Boa tarde a todas e todos. Boa tarde, deputada Lucinha, nossa rainha da Zona Oeste. Deputado Luiz Paulo, deputado Fábio Silva, deputado Samuel Malafaia, nossa deputada Marta Rocha, sempre elegante, com a sua sabedoria. Deputada Mônica, sempre muito elegante também. Deputado Márcio Pacheco, está sorrindo. É muito elegante. Deputado Wellington, deputado Valdec, deputado Renan Ferreirinha, deputada Dani, deputado Carlos Mink, deputado Eurico Júnior, deputado Carlos Macedo. Boa tarde a todas e todos, boa tarde, à assessoria à imprensa. Boa tarde, Flávio Serafini, aqui pessoalmente. Deixa eu ver se a gravata ficou certa aqui. Tem que, para ficar certo, tem que ficar torta. Se não ficar torta, não ficou certo Muito alta? Ah, tá bom, daqui a pouco eu vou ajeitando. Então, é, deputado Márcio, o Flávio me procurou no dia de hoje e ontem em relação à mensagem do executivo. Eu disse a ele para que ele pudesse conversar com você, mas que a ideia era, logicamente, realizarmos no mínimo duas audiências e, se for, for preciso e necessário, nós iríamos deixar o é um projeto aberto para recebimento de emendas até a primeira audiência pública, mas ele disse que estava com entendimento com vossa excelência diferente disso. Então quero ouvir vossa excelência e ouvir o deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, eu conversei um pouco com o deputado Flávio Serafini, que é o presidente da comissão de educação, e um pouco com o deputado Valdec, e ontem também conversei bastante com o secretário de educação. De fato. O Plano Estadual de Educação é um projeto que merece e carece de uma entrega dos parlamentares, no sentido de que ele seja esgotado e aprimorado. Não será simples debater esse tema, porque temos aqui na Casa, por absolutamente, e é importante dizer isso, a democracia. Impera, mas há uma, uma divergência ideológica clara em vários sentidos aqui na casa. Nós estamos num período, presidente, eleitoral, e que de fato também esgotam-se as energias do parlamento. Debater um tema como esse, neste período, que de fato merece uma atenção muito cara, é, tem, no mínimo temerosa. E eu acolho aqui a, a manifestação dos deputados Serafim e deputado Valdec no sentido de que precisamos ter algumas, pelo menos duas grandes e boas audiências públicas, para tratar minuciosamente desse tema. Então, o que eu ia solicitar, Vossa Excelência, era a retirada do projeto da pauta. Se puder, retiramos o projeto da pauta. O deputado Flávio Serafini que preside a Comissão de Educação, anunciaria a primeira audiência pública. Mas sem colher emendas, presidente, porque de fato é, acho difícil que tenhamos produzido emendas nesse sentido. E aí poderíamos apresentar um cronograma, com um debate com todos os parlamentares, das mais diversas linhas ideológicas. Nós temos que defender aqui a educação, sobretudo, não manifestações ideológicas. Sejam, e elas são bem-vindas, porque cada um assim as deve defender. Mas aqui nós estamos falando do plano estadual de educação. Então. Queria propor que fosse retirado de pauta, alinhar, alinharíamos uma primeira audiência pública e depois da primeira audiência pública, sob orientação de V. excelência retomaríamos a discussão. Se assim, Vossa Excelência permitir. Então, nesse caso, nós vamos retirar o projeto de pauta, é isso? É, isso que ele pediu. Ok. Quando é que será marcada a primeira audiência? Presidente, a gente combinou de... É, fechar um calendário conjunto, combinar com o governo um calendário conjunto para pensar a aprovação e realizar a primeira audiência pública nas próximas duas ou três semanas, no máximo, sem ser na semana que vem, na outra ou na outra, é, para iniciar o debate já com todo mundo tendo tempo de ler, porque o plano é grande e ele tem uma questão de atualização de tempos, que ele deveria ter sido feito há cinco anos atrás, o Congresso aconteceu há dois anos atrás. Então, nesse período, inclusive em termos, de, em termos de redação, como o plano estabelece metas, etc., a gente tem que atualizar muita coisa à luz dessas temporalidades. Então, a ideia é fazer essa audiência pública, primeira audiência pública, em duas ou três semanas no máximo, para abrir a discussão do plano estadual de educação aqui no Parlamento. Mas duas, três semanas, mais duas, três semanas no máximo? Não, não, duas, três semanas no máximo. Para marcar a primeira? Para acontecer a primeira na verdade, presidente, não tem problema. Para mim, eu não tiraria de pauta. Se for três semanas, eu não tiraria de pauta. Sim, Mas não... o líder do governo quer pode sem ser problema. duas semanas, deputado Valdec. É, é, na verdade, o que a gente está tentando ponderar aqui é que a gente possa, inclusive, Márcio, em diálogo com o governo, só. elaborar um cronograma é, acerca da discussão e da tramitação dessa matéria. O Estado do Rio de Janeiro está há sete anos Atrasado nesse dever. Não é? que, na verdade, deveria ter feito isso até junho. Viu, André? Até junho de 2015. Não, não, então, eu estou só fazendo uma reflexão aqui. O que a gente está propondo é que haja uma elaboração de um cronograma em conjunto com o governo, de audiências públicas. São várias metas no Plano Estadual de Educação, que envolvem da educação infantil ao ensino superior. São, é um tema muito complexo. Objeto de um congresso que aconteceu há mais de dois anos, então a gente precisa ter um cronograma para se debruçar com calma sobre esses, esses diferentes pontos. Então acho que é ponderado, acho que essa, essa indicação é ponderada, a gente faz uma audiência é, na, na, em meados de junho, aproximadamente, uma primeira audiência pública, já para ter as primeiras aproximações nesse sentido, André, eu acho que é, é válido, sabe? É, mas mas é muito semanas, complexo presidente. mesmo. Pode ser duas semanas, é porque é um documento é, pode ser duas que a gente três, precisa estudar. Faz. É um documento que precisa ser estudado. Ok. Vamos à pauta. Anuncio em regime de urgência em discussão única, projeto de lei 5943 de 22, de autoria do Poder Executivo, mensagem 22 de 22, que altera a lei 4.528, 28 de março de 2005, que estabelece as diretrizes para a organização do sistema de ensino do Estado do Rio de Janeiro. Ok. Então, o PL 5943, de 22, está retirado de pauta. E o PL 5942, 5944, perdão, de 22, de Autoria do Poder Executivo, mensagem 24, também retirada de pauta. Anuncio a intermitação ordinária em segunda discussão. Questão de ordem. As emendas feitas continuam válidas? Válidas. Ok. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido projeto de Lei 3777A de 21, de autoria do deputado Márcio Pacheco, que altera o anexo da Lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, incluindo no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o mês da direção consciente a ser realizado anualmente a cada mês de maio. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerra a discussão. Apresente proposta e recebeu duas emendas e retorna às comissões. Projeto de Lei 4904-A de 21, de autoria do deputado Luiz Martins, considera de utilidade pública o Instituto de Amparo aos Autistas Mãos Unidas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Vai autógrafo. Segunda discussão, com a abstenção, deputada Marta Rocha. Segunda discussão, projeto de lei 1352-19, de autoria do deputado Samuel Malafaia, que declara a Igreja Evangélica Cristo Vive como patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão. Em votação. Se hoje que aprovam, permaneça como estão. Aprovado, vai autógrafo, com abstenção da deputada Mônica. Bancada do pessoal. Em votação, em primeira discussão, o projeto de Lei 3446 de 2020, de autoria da deputada Mônica Francisco, que dispõe sobre condições para o repouso dos fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais durante a jornada de trabalho. Pareceres da Comissão de Constituição pela Constitucionalidade com emendas de saúde, favorável com as emendas da CCJ. De trabalho, legislação social seguridade social, favorável. De orçamento, favorável. Novos pareceres às emendas de plenário das comissões. Da Comissão de Constituição e Justiça, favorável com a subemenda à emenda número 2, contrária à emenda número 1. De saúde, favorável à número 2 e contrária à número 1. De trabalho, legislação social e seguridade social. Favorável à emenda 2 e contrária à número 1. De orçamento finanças, fiscalização financeira e controle. Favorável com a emenda 2 e. Contrária à emenda número 1. Relatores, deputado Luiz Paulo, Marta Rocha, Flávio Serafini, Márcio Canela, Márcio Pacheco, enfermeira Rejane enfermeira e Anderson Moraes. Em, de... em, votação. em votação, parecer da Comissão de Condição e Justiça. Deputado Márcio. É importante saber se você, se você está dando um parecer em cima do parecer também das comissões. Se não transformou em substitutivo, não foi. Entendeu não? Então vou votar. Então, em votação, o parecer da Comissão de Constituição e Justiça, com emendas, senhores que aprovam, como estão aprovado. Em votação, o parecer às emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça. Favorável com subemenda número 2 e contrária, número 1. Um. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovado. Vai em votação o projeto original. Ah, perdão, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Em discussão única, projeto de resolução 1231 de 22, de autoria do deputado André Siciliano. Consegue. Medalha Abdias de Nascimento à Excelentíssima Senhora a Deputada Federal Benedita Silva, Parecida da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável ao relator deputado Márcio Canela. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai para promulgação. Ao final, vamos abrir declaração. Então, vamos lá. Mônica vai declarar, Marta, Valdec. E a Dani também. Projeto de resolução 1237, de 22, de Autoria do Deputada Enfermeira, Rejane. Concede o prêmio Ananério de Saúde à ilustríssima professora Juliana Monteiro, parecida da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Chico Machado. É em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados, vai à promulgação. Projeto de resolução número 1241, de 22, de autoria da deputada Marta Rocha. Concede o diploma Leonel Brizola ao Senhor Ari Armete, parecido da a Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável relator deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Projeto de resolução 1253-22, de autoria do deputado Carlos Mink, que concede prêmio Ana de Saúde à secretária especial de Políticas de Promoção da Mulher. Perdão. Que concede o prêmio Ana Nery da Saúde à Secretaria Especial de Políticas e Promoções da Mulher. Aparece da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Márcio Canela. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados, vai à promulgação. Projeto de resolução 1254 de 22, de autoria do deputado Carlos Mink, que concede o prêmio Ana Nery da Saúde à Associação de Doulas. Do Estado do Rio de Janeiro. Parece da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável ao relator deputado Márcio, Márcio Canela. Em discussão, não havendo queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados, vai a promulgação. Projeto de resolução 1274 de 22, de autoria do deputado Eurico Júnior, concede o título de cidadão do Estado do Rio de Janeiro ao salientíssimo senhor João Charles Textor, acionista majoritário do Futebol do Clube do Botafogo do Futebol de regatas. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Interna favorável. Relator Deputado Márcio Canela. Em discussão. Navegue que quer discutir, quer discutir. Por favor. É. Senhor Presidente, nós apresentamos esse projeto pela grande harmonia que está acontecendo com a torcida do Botafogo e esse acionista majoritário hoje do Botafogo. Eu sou professor de educação física, trabalhei muito tempo no Botafogo, trabalhei com futebol, durante vários anos, como preparador físico da base do Botafogo, trabalhei no campo do Rio São Paulo, trabalhei na colônia Juliano Moreira, do campo de Futebol da Colônia Juliano Moreira e Marechal Hermes, na época do saudoso presidente Charles Boré. E em 2021. A gente viu com muita tristeza o futebol no Rio de Janeiro, com duas equipes na Série B e duas equipes na Série A do Brasileirão. Isso diminuiu muito a força do nosso futebol no Rio de Janeiro. A subida do Botafogo foi fundamental é, o ano passado, ganhando o campeonato da Série B, e esse investimento que o, o novo acionista do Botafogo trouxe. Ele rejuvenesceu muito o Botafogo, tornou o Botafogo novamente uma equipe forte, uma equipe grande. Isso tem feito com que a torcida esperançosa do Botafogo possa, em pouco tempo, ver grandes craques, como teve o Botafogo no passado de Gerson, Jairzinho, Roberto, Paulo César Caju e outros grandes craques do Botafogo. Então, eu acho que essa interação da torcida do Botafogo com o novo acionista e o novo acionista com o Botafogo foi de vital importância para resgatar o nosso querido glorioso Botafogo para ser de volta o grande time que sempre foi. Então, eu também Peço aqui a todos os deputados, abrindo coautoria a, a todos os deputados, para que possam é, nos ajudar na aprovação desse projeto. Muito obrigado, senhor deputado, ou senhor presidente. Obrigado, deputado Anderson Moraes. Senhor presidente, boa tarde. É, só para consignar meu voto contrário no projeto de resolu resolução 1231-2022. Muito Obrigado, presidente. Okay. Algum outro parlamentar que queira ser coautor do, pro, do projeto de resolução 1274? Samuel Malafaia. Ok, Siciliano. Marquinhos. PR 1274. Samuel Malafaia, André Siciliano, coautor do projeto. Homenagear o nosso glorioso Botafogo. Requerimento número 24722 da autoria da Comissão Parlamentar de Inquérito, resolução 574 de 21, que solicita a prorrogação do prazo de funcionamento da Comissão Parlamentar de Inquérito, destinada a, destinada a funcionamento da Comissão. A investigar denúncias para apurar interrupções no serviço de trens, atrasos entre os horários de chegada e partidas, superlotações de composições durante as viagens, acessibilidade das estações, construção de banheiros, analisar as condições de trens e estações de retorno do ramal Santa Cruz Central do Brasil, bem como os danos sofridos pelos usuários relacionados à má prestação de serviço de transporte ferroviário no estado do Rio de Janeiro, Supervia, prazo final 24 de 5 de 22. Senhores, em discussão. Não venho aqui queira discutir. Encerrada a discussão. Em votação. em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Pela ordem, presidente Fabinho. publicação. E, presidente. Só para mandar um abraço. É uma questão de ordem aqui, eu passo o vosso é, lei. Dez segundos. Por favor, deputado Fábio Senhor. Obrigado, presidente. Obrigado. Quero ver esse vozeirão lá na Rádio Melodia em breve, tá? Eu quero aqui agradecer a presença do vereador Fabinho Tassiano de Itaguaí, que está visitando aqui a casa, um grande amigo de Itaguaí, o vereador Fabinho Tassiano. Obrigado, presidente. Seja bem-vindo, Fabinho, meu irmão. Deputado Luiz Paulo, questão de ordem. Senhor presidente, é, o senhor fez a pauta, o senhor fez a pauta ao longo dessa semana de incentivos fiscais, mas esqueceu de trazer a pauta o PL 5490 de 22, que é o setor da moda que já foi objeto de duas audiências públicas e já tem a redação do substitutivo acatada é, no âmbito da comissão e até pelos próprios segmentos do, do governo. Pode ser, senhor presidente. A presidência defere a atenção assessoria 5490 de 22 republicar a pauta de quinta-feira. É Anuncio o requerimento 247-22 vai à publicação. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1 do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 5472 de 22, de autoria do deputado Anderson Moraes, que altera o anexo da lei 5.645 de 2010, que consolida a legislação relativa às datas comemorativas do Estado do Rio de Janeiro, para incluir o Festival Estadual dos Produtores e Apreciadores da Cachaça dependendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Economia, Indústria e Comércio. É nós. O projeto é para homenagear a nós. Pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Pela Constitucionalidade, com emenda. Pela Comissão de Economia, deputado Valdec Carneiro. Senhor Presidente, estranhando a ausência do deputado Eurico Júnior na autoria da matéria, mas elogiando o autor, é, cumprimentando efusivamente o autor, parecer no mérito é favorável. Com parecer emitido em, dis... em discussão, não havendo quem que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, parecer da comissão de condição de justiça com emenda. Senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Em votação, o projeto emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Projeto de Lei 5639 de 22, de autoria da de deputada Tia Ju, que dispõe sobre a presença de profissional habilitado em reanimação neonatal na sala de parto em hospitais, clínicas e unidades integrantes do Sistema Único de Saúde, SUS. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição, Justiça, de Saúde e Assunto da Criança do Adolescente e Adolescente do Idoso. E de orçamento Para emitir parecer pela comissão de condição de justiça Deputado Márcio Pacheco Tudo joia Senhor presidente, queria Para evitar a anexação PL 4276 Remeter a Cj, por gentileza Para, de novo. para um novo estudo Há uma, um, um, há uma possível anexação ao PL-5639. Isso, 5639. Okay. A presença <laughs> da EFL, Obrigado, com a Excelência. Projeto de Lei 5848 de 22, de autoria do deputado Doutor Serginho, dispõe sobre proibir a instalação de uso de radares eletrônicos fixos para controle de velocidade na rodovia, rodovia RJ124. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Transporte e Assuntos Municipais e Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição de Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, há cinco emendas no, no projeto. Eu dialoguei com, com os autores das emendas e houve um acordo para incorporá-las no parecer da CCJ. Tem cinco. Hein? Tem cinco, hein? Aqui, não, aqui tinha quatro. São quatro, quatro do deputado Luiz Paulo e uma do deputado Valdec. Ok. Deputado Márcio. Senhor Presidente, Deputado Luiz Paulo, o projeto do, o Márcio, você vai dar parecer ou eu posso? Que eu vou aqui falar primeiro, depois, Senhor Presidente. O projeto Doutor Serginho tem a seguinte menta: em menta dispõe sobre proibir a instalação e o uso de radares eletrônicos físicos para o controle de velocidade na rodovia RJ124. Conversei com o deputado Doutor Serginho. A lei tem que ter o caráter genérico. O que ele deseja combater especificamente é a indústria da multa. Que todos nós temos concordância. Então, a emenda passaria a ser dispõe sobre proibir a instalação e o uso de radares eletrônicos físicos fixos para controle de velocidade nas rodovias concedidas estaduais. Ponto. Exato. Caráter genérico. Aí lá no artigo 1 fica proibida a instalação e o uso de radares eletrônicos fixos para controle de velocidade e aplicação de multa. A redação original, na rodovia estadual RJ 124. Então, fica a aplicação de multas nas rodovias estaduais concedidas, em particular. Ou, e objetivamente. E objetivamente, na rodovia estadual RJ 124. E a terceira emenda seria só para colocar que a fiscalização, fiscalização eletrônica tem que obedecer o que preconiza a resolução 798 de 2020 do Conselho Nacional de Trânsito contra não conheço a emenda do deputado Valdec Carneiro estaria incorporada pelo pelo texto não é isso Valdec quando a gente coloca eu, com generalidade bom, agora eu passo para o relator eu falei a minha questão agora o relator Relator é o presidente, vamos ver. O, que é que o relator... Senhor relator, já terminei. O que, é que o senhor relator decide? Tá do Márcio. Hein? Senhor presidente, eu, eu, eu ouvi o autor. E eu queria deixar aqui claro, inclusive ao autor, presidente, para não abrir aqui uma... Eu também tenho divergências a respeito do posicionamento que as concessionárias fazem a respeito da colocação de radares. Mas tenho também, por uma questão de coerência, dúvidas a respeito da nossa competência em dizer aonde deve estar ou não. Mas, como eu tenho profundo respeito à autoria dos deputados que fazem aqui os seus projetos, eu disse ao deputado Serginho: não há prejuízo, acolhemos as emendas. Nesse sentido, inclusive, as emendas do deputado Luiz Paulo e a do deputado Valdec, sem exceção. Na forma como o Luiz Paulo dispôs aqui anteriormente. Sim, e a do deputado Valdec que acabou de ser apresentado. Mas eu também preciso deixar aqui que há um projeto de lei 3387 de 2020, que proíbe, que fala do mesmo tema. Para que não haja aqui nenhuma, num sentido de que o próprio presidente da CCJ está fazendo, tem um outro projeto. O projeto de lei da deputada Lana Passos que trata do seguinte tema: proíbe a utilização de radar móvel, estático ou portátil nas rodovias estaduais. É. Então eu só tô, estou deixando, eu, por essa razão, eu tô, tô dizendo aqui, deputado Serginho, para deixar claro que, a despeito de que há esta este projeto da deputada Lana, eu vou acolher as emendas e dar o parecer pela constitucionalidade com emendas para acolher e atender a autoria de Vossa Excelência. Agradecido. Obrigado. Ok, Márcio. Faz bem. Pela Comissão de Transporte, deputado Dionísio Lins. Deputado Dionísio Lins. Deputada Enfermeira Rejane. Deputada Enfermeira Rejane. Deputada Alexandre que não Deputada Alexandre que não Deputada Zeidan, Deputada Zeidan, Deputado Rosenberg Reis. Presidência designa relator especial, Deputado Márcio Pacheco. Parecer favorável. Pela Comissão de Assuntos Municipais, Deputado Carlos Macedo. Parecia favorável, Presidente. Pela Comissão de Orçamento, Deputado Márcio Canella. Favorável. Os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. Deputado Márcio, eu vou votar o parecer da CCJ. Vossa Excelência não deu forma final. Só emendas. Ok. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. Em votação, o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Em votação, o projeto. Assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Declaração de voto, senhor presidente. Rapidamente. Deputada Mônica, deputada Marta, Valdec e Dani para declarar voto. Senhor presidente, só para declarar, registrar a presença dos nossos amigos aqui da Polícia Militar, questão da idade. Finalmente saiu o parecer da PGE. Então vieram agradecer a todos os deputados. Sobretudo a Vossa Excelência pelo encaminhamento que fez. Recebi a... sábado o parecer. Recebi o parecer sábado. Deputada Mônica. Presidente... Parabéns, deputado Rodrigo Amorim. Deputada presidente, Mônica. Presidente, boa tarde. Primeiro, consignar o voto contrário da bancada do PSOL ao projeto 5848 de 2022. Bom, presidente, primeiro, parabenizar pela honraria feita à deputada Benedita da Silva. Eu queria chamar a atenção, é, hoje inclusive pela manhã, eu enviei uma mensagem à deputada Benedita da Silva e à sua assessoria, porque recebi denúncias de ataques racistas à deputada federal Benedita da Silva, e é muito apropriado trazer nesse momento em que a gente fala, inclusive por parte de uma autoridade de Estado, dizendo que ela mereceria receber bananas que é a fruta preferida dela, fazendo uma alusão é, a um animal, né? como se ela fosse uma macaca. Então, já encaminhei a assessoria da deputada Benedita, Chama atenção aqui do deputado Carlos Mink, da Comissão de Combate às Discriminações e Preconceitos, da qual eu sou vice. E a sua assessoria da deputada federal Benedita da Silva já está tomando as medidas cabíveis e daqui a pouco a gente vai saber publicamente quem foi essa figura. Então, ressalto aqui a importância dessa honraria à deputada Benedita da Silva e nós especificamente, né, nós, especialmente mulheres negras, temos a deputada Benedita como uma referência né, no âmbito do parlamento. A gente entende o quanto essa mulher ela foi importante, inclusive na política, no estabelecimento da política de cotas, enquanto governadora desse estado, e uma referência hoje na memória de luta das mulheres negras de favela. Né, hoje a gente tem, no estado do Rio de Janeiro, nas favelas principalmente, o protagonismo das mulheres negras e ela foi uma protagonista e isso se justifica inclusive na entrega dessa honraria, uma mulher né, que representa de fato a luta das mulheres de favela e a luta das mulheres de favela que vivem, reconstroem-se todos os dias mediante a violência sofrida nesse espaço. Então, celebrar aí essa honraria, o prêmio Abdias, né, que também é uma outra figura fundamental para a luta e a dignidade do povo negro, o senador Abdias, né, que falou sobre o genocídio do povo negro e hoje a gente tem, infelizmente, uma política de segurança que não privilegia a vida, tivemos mais uma mulher negra, Morta, vítima da fatídica, folclórica, lendária bala perdida que se acha no corpo dos homens, das crianças e das mulheres negras no estado do Rio de Janeiro. Que não se achasse no corpo de ninguém, mas, lembrando a trajetória, a referência, a figura, a memória estabelecida no corpo, e na vida de Benedita, celebro aqui essa honraria com o prêmio Abdias do Nascimento. Quero também aqui celebrar a aprovação do projeto 3446, projeto que nós apresentamos no intuito de estabelecer condições dignas de repouso para os profissionais fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais. A gente entende, né, nesse período de pandemia. É, esses profissionais também, como grande parte dos profissionais da área do cuidado, da área da saúde, sofreram com a síndrome de burnout, que é o sofrimento mental decorrente de extensas, extenuantes e longas jornadas de trabalho. Então, reconhecer esse conjunto de profissionais que precisam ter as suas cargas horárias e o seu descanso, né? Respeitados, reconhecer a sua luta e é o mínimo que essa casa faz, dando dignidade para que o conjunto desses profissionais possa ter adequadamente seu descanso, poder proporcionar, né? A quem eles cuidam o melhor tratamento é cuidar de quem cuida. Então, celebrar mais uma vez a aprovação desse projeto. Obrigada, presidente. Deputada Marta Rocha. Presidente, em primeiro lugar, eu queria saudar aqui nossos, agora e sempre, nossos companheiros da Polícia Militar. Dizer que fiquei muito feliz no sábado quando recebi do procurador Bruno, da PGE, o seu parecer. Essa luta foi iniciada através de um projeto de lei de minha autoria. Quero agradecer aqui a participação do deputado Márcio Pacheco, sempre tentando construir uma saída jurídica e sobretudo agradecer a vossa excelência, porque foi a, a reunião feita em sua sala com o procurador da PGE, o procurador chefe que permitiu de uma forma definitiva a solução desse problema e a certeza que estamos recebendo honrosos policiais que vão honrar a Polícia Militar. Presidente, eu queria aplaudir de pé a sua iniciativa da concessão do diploma Abdias Nascimento para a deputada federal Benedita da Silva. Todas as mulheres que um dia transitam na política e têm, sejam brancas ou sejam pretas, têm como referência o papel, o protagonismo da deputada Benedita da Silva, sua luta lá atrás, né? por inúmeros temas, não só naquele que diz que lugar de mulher também é na política, na, no reconhecimento do valor e da importância do trabalho doméstico, como governadora em tantos outros momentos a deputada Benedita da Silva teve relevância na atuação política nesse estado e, portanto, lhe cai muito bem. O título, o diploma de Abdias Nascimento. Mas eu queria, presidente, pedir o seu auxílio para dizer que estivemos juntos no mesmo espaço, mas não nos encontramos no final de semana na região Noroeste. Sei que Vossa Excelência fez uma agenda exaustiva, foi aplaudido intensamente, porque conhece bem os desejos, as preocupações, as necessidades do povo Noroeste do noroeste. E eu queria então me solidarizar com a sua atuação quando promoveu um belo debate na questão da Enel, e nós sabemos o quanto precisamos mais uma vez da sua atuação para que essa empresa preste o serviço que lhe é devido, que é um serviço de qualidade, um serviço de eficiência na geração e na distribuição da energia elétrica. Deputado Jair Bittencourt, que é dessa região também, nós sabemos que essa questão afeta toda e qualquer atividade. Afeta a indústria, como por exemplo a Copapa, afeta as universidades, como por exemplo a Universidade Redentor. Afeta toda aquela região que acaba tendo um índice de desenvolvimento humano e econômico baixo e que tem um impacto direto aí na questão da energia. Então, eu queria me solidarizar com Vossa Excelência, com os deputados daquela região, e pedir a Vossa Excelência, se for promover alguma ação, alguma reunião, que, por favor, nos convoque para estar ao seu lado nessa luta. E apenas mais uma questão. Eu recebi aqui, eu e outros parlamentares, por certo, recebemos o sindicato dos profissionais da UENF. Né? E esses profissionais aguardam exaustivamente, deputado Márcio Pacheco, a apresentação da mensagem do executivo. O tema já foi debatido no âmbito universitário da UENF. O devido projeto de plano de cargos e salários foi amplamente debatido na universidade. Há, efetivamente, possibilidade do orçamento da universidade alcançar aquele pleito. Então, o que eu faço aqui, presidente, é pedir a vossa liderança para que essa mensagem chegue, já que nós temos aqui um limite temporal do dia 30 de junho, é fundamental que, ainda no mês de junho, a gente possa reconhecer a importância dos. Servidores, estou né, falando aqui Lato Senso, da UENF, e eu sei que Vossa Excelência vai caminhar pro, nesse sentido que sempre defende o serviço público. Muito obrigada. Deputada, deputada Marta, é, primeiro, pedir desculpas aqui, porque a Vossa Excelência e o deputado Márcio foram fundamental, fundamentais na questão da apresentação do projeto de lei para que pudesse resolver o problema é, da idade. Logicamente, na última semana que fizemos aquela reunião, Vossa Excelência participou, o deputado Rodrigo Amorim, mas temos que lembrar todos que fizeram parte da solução. Vossa Excelência e o deputado Márcio estiveram sempre juntos em relação à questão da idade. E no final, agora, o deputado Rodrigo Amorim conduziu a reunião é, juntamente com os representantes para que ele pudesse, é, do combinado da reunião encaminhar a questão a, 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 encaminhar é, o fato novo. Tem também a questão da história. Já resolvemos uma questão, vamos avançar na questão da prova de história. Mas é fundamental que a gente possa fazer aquilo mesmo. Vamos construir as saídas juridicamente perfeitas para que a gente possa resolver o problema dos concursos públicos. Então, parabenizar a Vossa Excelência, deputado Márcio Pacheco, é, pelo encaminhamento da solução. É, a Dani, Dani Monteiro, para declarar, em seguida, deputado Valdec e deputado Serginho. De Vossa Excelência, que não esqueça da Enel e da UEMF. Então, eu vou dizer agora, da UEMF que me deu o número do, do, do processo no sistema que eu vou conversar com a Casa Civil e com o governador. E, em relação à Enel, nós vamos fazer amanhã uma reunião no 18º andar, às 11 horas, combinando, convidando todas as senhoras deputadas e deputados para estarem amanhã, às 11 horas, é, no 18º andar, salvo engano, no 1801, para tratar da questão do Noroeste e Norte. É uma vergonha, Serginho, que a gente viu lá abandonar os serviços de energia, fora, fora a falta do investimento, nem os serviços de manutenção tem. Sujeito de liga-luz, fica dois, três dias sem luz, hotéis sem luz, empresas sem luz, indústria sem luz, sem falar na, nas outras barbaridades que fazem. Deputada Marta andou, esteve conosco, logicamente, não esteve junto, mas esteve no final de semana e viu a reclamação número um da região, a questão da qualidade de energia. E parabenizá-la e estaremos juntos. Vamos fazer já vamos estar na outra semana em Friburgo. Vamos fazer uma uma rodada lá, a Vossa Excelência está convidado. Os demais também. Deputada Dani. Obrigada, presidente. É negra, mulher e favelada. Foi com esse slogan histórico que Benedita da Silva foi eleita em 1982. A primeira parlamentar do PT, a primeira vereadora e também a primeira vereadora negra da Câmara dos Vereadores aqui do município do Rio de Janeiro. Benedita é uma militante histórica pelos direitos das mulheres, dos negros e negras e pela garantia dos direitos humanos. É uma militante que fundou o PT e tem marcas históricas como ser a primeira senadora mulher a ser eleita no país com mais de 22% dos votos válidos, dentre das diversas atuações é, fundamentais para garantia de direitos que Benedita teve, destaco aqui que em 1996, deputado Valdec, deputado Carlos Mink, Benedita aprovou a legislação que garantia direitos trabalhistas às empregadas domésticas. Pois bem. Dani Monteiro em 2018 foi eleita com o slogan Jovem Negra Feminista. E aí a reflexão que quero trazer aqui nessa declaração de voto é que de Benedita, passando por Marielle, passando por Mônica, por Renata, por Talíria, por Dani Monteiro, o que realmente mudou na garantia de direitos das populações mais vulnerabilizadas? Porque a empregada doméstica de hoje são os entregadores de aplicativos. Trabalhadores do chão da fábrica sem direitos trabalhistas mínimos. Ou seja, aquelas profissões que eram tão essenciais no período de colonização e escravização, até hoje, passado mais de 150 anos desse período, seguem sendo ainda subalternizadas. Então, todas as profissões que têm a ver com cuidado, com limpeza, com manutenção com entrega, são profissões vulnerabilizadas e não só a garantia de direitos trabalhistas para essas pessoas, mas essas próprias pessoas em si. A nossa juventude negra e favelada que Benedita da Silva tanto defendeu a partir da cidade de Deus, segue sem direitos. E aí é muito triste fazermos aqui essa declaração de votos nesse dia, numa data tortuosa que mais 21 mortos são é, executados em uma operação policial na Penha e parece até quase desrespeitoso a toda a trajetória de luta de Benedita, porque passado 30 anos parece que nada mudou. Ou seja, é muito dolorosamente contraditório o currículo de uma mulher preta parlamentar com tantos méritos, com tantas lutas. É, e passado 30 anos do arco dessa sua primeira eleição, a gente vê que pouco ou nada mudou. E não é demérito da Benedita, e muito menos demérito aos movimentos que ela tocou e conduziu até aqui. É que a luta é muito grande, e que nada, deputado Carlos Mink, nunca nos foi dado de graça. Tudo o que nosso povo conquistou aqui foi a partir de muito sangue. Suor e lágrima. Cada garantia de direito, cada escola na periferia aberta, cada posto de saúde numa zona rural, cada garantia de pagamento de fundo de garantia, de 13, de férias, cada direito aqui foi calcado em muita luta. Então, me referenciando em toda a trajetória de Benedita, senhor presidente, que jamais desistiu da luta, eu sigo aqui uma jovem ocupando uma vaga no parlamento presidindo a comissão de direitos humanos e tendo que enfrentar mais uma chacina produzida pelo estado brasileiro. Então, termino aqui essa declaração de voto dizendo que se Benedita não desistiu, eu também não vou desistir. Teremos então mais 30 anos de mulheres pretas, faveladas ocupando a política e incomodando esse Mas, sistema que não tem nenhum apreço pelas nossas vidas. Deputada. Dani, deputada Mônica, deputada Marta e agora Valdec. Uma honra, um prazer homenagear a nobre deputada Benedita, sua trajetória, sua história, e mais que isso. Ela é minha tia. Deputado Valdec. Minha tia, verdade e verdadeira. Para ser um privilégio e honra, que bom. Eu queria também fazer essa declaração de voto. Primeiro porque nós temos. Aqui a prerrogativa de fazer homenagens com os diplomas, com os títulos que a Assembleia otorga, mas é sempre bom quando dá uma liga muito clara entre a homenagem e a homenageada. É o caso exato desta homenagem em que se concede o diploma Abdias do Nascimento à deputada Benedita da Silva. Então tem muita liga que o Abdias, ele mesmo, foi uma grande figura da política, da cultura. Da intelectualidade negra no Rio de Janeiro e no Brasil, inclusive um pioneiro do teatro experimental do negro, um pioneiro é, no protagonismo é, dos artistas negros e negras né, na cena do Rio de Janeiro e do Brasil, e foi também uma liderança política de grande magnitude, seja como deputado federal, Mink, seja como senador da República, que foi o Abdias. Então, assim, quando um prêmio com o nome do Abdias é entregue a uma figura como a Benedita, é, é uma liga é perfeita, é um casamento perfeito, porque a Benedita, é, assim como outras figuras da política nacional, independentemente do juízo partidário, ideológico, que a gente possa fazer, tem uma trajetória daquelas que são irrepetíveis, né? de onde ela vem e onde ela chegou, e a caminhada que ela traçou como vereadora, como deputada federal constituinte, senadora, governadora, ministra de Estado. Então, re realmente é um orgulho para nós. Eu tive muita satisfação pessoal quando, em 2018, na minha segunda campanha de deputado estadual, nós fizemos, Benedita e eu, uma dobrada muito animada é, na Tijuca, em São Gonçalo, em Niterói. E era sempre muito prazeroso, sabe, Chico, fazer campanha com a Benedita, porque muito experiente, muito muito desinibida e muito inteligente. Eu aprendi muito naquela convivência. Portanto, parabéns, André, que não só homenageia Bené aqui, mas percebeu a, a, a liga precisa entre o homenage, a homenageada e o prêmio que leva o nome do Abdias do Nascimento. E, por último, eu também queria falar, André, que eu acho de uma justeza impressionante esse esforço concentrado na questão da energia no Noroeste. Eu tinha vivenciado uma experiência muito chocante, Circulando é, pela, pelas indústrias papeleiras da região e a dificuldade que elas tinham de produzir mais, gerar mais trabalho, gerar mais renda, é, é, tendo dificuldade de ter acesso a mais energia. Então, a situação do parque energético daquela região é muito frágil, não só do ponto de vista da capacidade de distribuição, mas da própria manutenção das instalações. Realmente é preciso enfocar esse aspecto que interfere diretamente na economia, na vida, na geração de oportunidades no Noroeste. Acho que essa reunião de amanhã, né? Amanhã é muito importante e uma belíssima iniciativa. Deputado Dr. Serginho. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, queria iniciar minha fala agradecendo aos deputados que aprovaram o nosso projeto de lei que proíbe a instalação de radares na Via Lagos. De maneira especial, queria agradecer ao deputado Luiz Paulo deputado Valdeque, deputado Márcio Pacheco, pelo acordo que foi feito para que esse projeto de lei pudesse prosseguir. Senhor presidente, hoje a gente vive na região dos lagos, principalmente na Via Lagos, um excesso de radares, de uma maneira tal que os radares que visavam proteger e gerar segurança à população, população têm gerado insegurança e acidentes, com frenagens bruscas e engavetamentos de carros. Trata-se ali... De uma verdadeira indústria de multas que afasta cada vez mais o turista que quer ir para a região dos lagos, que, quando volta para sua casa, recebe aquele diploma, uma multa em sua casa. Então, eu agradeço a casa por aprovar esse projeto de lei, aperfeiçoado com emendas, se estendendo para todas as concessões. A Via Lagos tem, senhor presidente, hoje, um dos maiores pedágios do estado do Rio de Janeiro que tem força contratual e não nos cabe legislar sobre ele que pese a nossa vontade de fazê-lo agora no que se refere aos radares temos que acabar de uma vez por todas com essa indústria que atrapalha a economia que lesa o bolso do cidadão então dessa forma eu agradeço cada deputado que aprovou o nosso projeto de lei antes porém senhor presidente de, de terminar minha fala eu queria Evidenciar aqui a presença do vereador Paulinho, Paulinho Tudavê, nosso amigo de Queimados, e do meu grande amigo Wesley Barreto de Petrópolis, que vem aqui prestigiar a gente nessa sessão. Deus abençoe vocês, meus amigos. Senhor presidente. Paulinho, seja bem-vindo, meu irmão. Deputado Chico Machado. Senhor presidente, eu quero parabenizar o senhor por essa iniciativa. O senhor, que é um parlamentar, presidente dessa casa e que conhece todo o estado do Rio de Janeiro. Nós, principalmente, que somos ali da região Norte-Noroeste, nesse último final de semana, o senhor esteve lá no município de Itaperuna e toda a região Noroeste do estado. Vai perder meu, vai perder meu voto, hein? Então, eu queria, eu, queria, não, eu queria parabenizar o senhor por essa iniciativa, esse é, carinho que o senhor tem por todo o estado e dizer também da importância dessa CPI da Enel, aonde não tem nenhum tipo de compromisso com a nossa região, a região norte e noroeste do estado, a nossa região norte que é produtora de petróleo e de gás natural e vive um problema severo de fornecimento de energia elétrica. Quero parabenizar o senhor e tenho certeza que em breve teremos em Brasília uma pessoa que vai entender a situação do Estado do Rio de Janeiro, como, como precisamos no Senado. Que discurso, Deputado já, já tem cor. Deputado André Ciliano, meus colegas deputados e deputadas, quero aqui, presidente, em nome do povo do Noroeste Fluminense, do Norte, agradecer a Vossa Excelência toda a deferência feita à nossa população. Primeiro, na sexta-feira, numa grande reunião oficial da Assembleia do Estado do Rio de Janeiro. Na Associação Comercial de Itaperuna para tratar dos interesses em relação à Enel. Uma empresa que vem imprimindo um sofrimento muito grande à população, diminuindo a nossa produção. E, Vossa Excelência, pela segunda vez, pôde estar em Itaperuna debatendo com a FIJAM, com a Fê Comércio, com tantas instituições, o avanço dos investimentos que a, que a Enel deviam ter feito e não fez. Vossa Excelência ouviu muitas reclamações. E, além de tudo, propôs soluções. E amanhã tem essa proposição de uma importantíssima reunião. Quero aqui transmitir a toda a Assembleia do Estado do Rio de Janeiro a satisfação dos empresários, da população, o reconhecimento de Vossa Excelência e a Assembleia do Estado do Rio de Janeiro. E, para finalizar, agradecer pessoalmente, presidente, a visita na sexta, sábado e domingo pela região, onde nós pudemos estar. Em diversas cidades, pelo menos seis cidades, tivemos com mais de 12 prefeitos. Ali eu contei uns 70 ou mais vereadores, lideranças, empresários, onde Vossa Excelência pôde ouvir, sobretudo, ouvir. Ouvir as demandas, ouvir o agradecimento da legislação que Vossa Excelência implantou em relação ao ICMS rural, ouvir a gratidão pelos recursos na agricultura. Que, que ajuda nas estradas e na questão do, do homem do campo. Então, é, é raro que isso aconteça. É raro esse deslocamento da presidência da Casa para o interior e para o interior mais longe, que é o Noroeste Fluminense. Então, eu trago aqui esse agradecimento à Vossa Excelência. Obrigado em meu nome e da população do Norte Fluminense. Eu que agradeço, deputado Jaime Tencu. Primeiro, nós fizemos uma reunião de trabalho na sexta-feira dando sequência àquela reunião no final do ano passado. É, eu não sei se todos os parlamentares têm ciência. Deputado Luiz Paulo, você escuta de todos os 13 municípios, todos os 13 reclamação, reclamações sobre a ele, ele, energia. Já não é nem mais a questão da falta do investimento, porque vem esse ano que vem a concessão e nada foi feito em relação para melhorar a, a linha de transmissão, mesmo as subestações. Para você ter uma ideia, deputado Luiz, tem casos de todo tipo assim. O sujeito tinha uma ligação de uma demanda contratada e muda de endereço 350 metros de distância. A concessionária quer cobrar 5 milhões de reais, segundo foi dito, do contribuinte. É uma universidade. 350 metros de distância, 5. Tem um caso de uma pedreira que está fechada, tem uma demanda contratada, paga 60 mil reais por mês de conta de luz, já pediu para desligar, não consegue desligar. Há caso de empresas que têm a necessidade de aumentar a demanda, também cobranças, e não consegue ligar. Há caso de empresas que pagam a conta, um hotel específico. É, com débito em conta, desligaram a energia na sexta só religaram na segunda, com um argumento de falta de pagamento, que não era verdade. Lá, nós ouvimos unanimidade dos presentes, assim, se melhorasse a condição da energia, a qualidade, eu poderia ter mais 70 empregos, o outro falou mais 150 empregos, o outro mais não sei quantos empregos. O sujeito O sujeito, lá um, um, um empresário, é, que faz embalagens, especial embalagens para produtos cárneos, ele tem 150 empregos funcionários, mas a energia não deixa ele contratar mais 100. Tem é, o Agripino, que, que produz 30 mil bermudas dia, tem 800 funcionários. Ele paga a gente só para ficar olhando o relógio, ele comprou, comprou uma máquina mais moderna, mas quando cai a energia desregula, é, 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 desregula o programa do corte e aí corta errado, perde matéria-prima. 800 funcionários. Todos moradores da região, todos os moradores da região, todos os, os, os empresários lá, porque não consegue trazer mais ninguém de fora, porque ninguém vai, porque não tem energia. Na sexta-feira, na área rural de, de, de Santo Antônio de Pádua, tinha 200 funcionários de pedreiras parados, porque não tinha energia, há dois dias. Então, parou a produção, os funcionários não tinham o que fazer. É, aí eles começam, levamos lá a Enel. O sujeito começa a... Falar de resolução 414, resolução mil, Sabe o que acontece? Eles começam a rir. Os empresários. Teve um empresário que falou: André, eu já fiz mais de 150 reuniões na Enion. Foi o representante da Copapa. O Fernando teve na primeira reunião, mas o Lar foi o outro: Vladimir? Não. Saulo. E. Luiz, unanimidade. Eles, eles só riem. Já não, é, já não foi mais a reclamação da falta de investimento, a falta de vergonha na cara. Falta de vergonha na cara. Agora, uma coisa que eu vou dizer aqui, que eu falei lá. Culpados somos nós, políticos. Da vergonha, Luiz. Unanimidade, vergonhoso. E aí é uma região que precisa de levar o, o investidor, precisa levar o empreendedor, precisa gerar emprego, e se não tem energia, não tem emprego. É caos. Caos. A informação lá, deputada Marta, era assim: a empresa se especializou não é mais em distribuir energia, é em dar desculpas. Todo tipo de desculpas. Nós, amanhã, vamos fazer uma reunião, o Ministério Público vai estar presente. Eu vou pedir é, uma auditoria no investimento dessas, dessa empresa. Porque não dá para o ano que vem ter prorrogado a concessão dessa empresa. Com todo o respeito, eu conheço lá a direção, já atendi aqui, a gente conversa. Teve um pleito justo que eles vieram aqui trazer, mas não dá. Ali é, ali é vergonhoso vergonhoso para a classe política, que isso já perdura muitos e muitos anos, tá, Luiz? A qualidade da manutenção é pior do que na década de 80, para você ter uma ideia. Posso fazer uma pergunta, V. Excelência? Sim, senhor. Esta concessão, esse contrato de concessão é feito com o Estado do Rio de Janeiro? Não, é o governo federal. O, a nossa bancada federal, que o senhor conhece diversos deputados e senadores, pode entrar. Com um pedido de encampação, fundamentado no que o senhor está falando, encampa. Não tem nem que renovar o contrato. Porque se não fornece nem a energia, que fará distribuir? Eu acho que muitas vezes tem que ser a solução radical da encampação. Senhor presidente, é, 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 é vergonhoso, mas é unanimidade a, a péssima qualidade da energia servida e da manutenção que é necessário para religamento, por exemplo, poda, é todo tipo de reclamações. Senhor presidente, quero Marcelo, só para colaborar, dizer que não é só no norte no noroeste, na Baixada Fluminense. Eu me lembro quando estava vereador, eu tentei diversas vezes uma região chamada Renegado, nome já diz mais ou menos, Renegado. Não consegue, a população pede a ligação e eles não ligam, são gatos e as casas já pegaram fogo. Há Tempos atrás eu encontrei lá no palácio alguns representantes da Enel. Falar ah, isso aqui é o presidente. Eu falei: Não aperto sua mão, você não me representa. E eu não, não aperto a mão de quem representa essa, essa empresa que não respeita a população. Eles se comprometeram comigo de ir até lá. De ver, foram já vai terminar o mandato. E nada deles ligar e fica os gatos lá e a casa das pessoas pegando fogo. Os eletrodomésticos queimando. Eu quero dizer que estou junto nessa luta com o senhor e com todos os deputados que estão prontos para brigar contra essa empresa horrível que é a Enel. Deputado Anderson Moraes. Senhor presidente, eu vi que o senhor respondeu para o deputado Luiz Paulo com relação à competência do contrato que é do governo federal. Eu queria fazer duas perguntas para o senhor. A primeira, esse contrato ele é de que ano? O senhor sabe, não? Não vingando, 97. 97. Porque, assim, durante a campanha de 2018, a gente andou bastante o Estado e as reclamações, engraçado, eram exatamente as mesmas que nós estamos escutando aqui hoje. E, de fato, quando você vai visitar até alguma subestação é, cuidada por essa empresa, você muitas das vezes você não consegue nem ter acesso à subestação, porque ao redor não existe o cuidado de. Nem de você tirar o mato para que as pessoas consigam chegar até essa subestação. Agora, se a gente for é, no lado da diminuição das equipes que foram tiradas da empresa, né, que dessa forma eles não conseguem, com o numerário que eles têm, dar atenção e muito menos é, fazer a manutenção nas redes e nas subestações, eu acho que seria um bom caminho para nós podermos tomar, porque tem determinadas regiões que tinham seis equipes é, fazendo o emergencial e hoje essas seis equipes viraram virou apenas uma. Então eles acabam escolhendo né, a quem atender no momento quando dois locais ao mesmo tempo ficam sem energia. Então de fato muito complicado e o que depender de nós aí é com certeza eu gostaria muito de somar a esse trabalho. Tá bom, obrigado presidente. Obrigado, deputado Anderson. Deputada Lucinha. Bem, presidente, queria dar meu testemunho aqui. Primeiro que a Agência Nacional de Energética é a ANEEL. A ANEEL é a agência reguladora, que deveria fiscalizar essas concessionárias. Infelizmente, não existe fiscalização. Se você for para Itatiaia ou para Penedo, aquela região que é belíssima, o que mais você vê lá dos empresários dos comerciantes, cada um tem seu próprio gerador, porque não conseguem, está certo, obter da Enel a energia necessária para tocar o seu próprio comércio, para tocar a sua própria indústria. Infelizmente, não tem nenhum setor, presidente, não existe nenhum setor aqui no Rio de Janeiro que represente a Enel, que é um erro. E disseram na CPI, que a deputada. A deputada Zeidan presidiu aqui nessa casa, que eu participei, foi ouvido tanto a ANEL quanto a Light. A omissão das duas. Em relação à ANEL, deveria ter um órgão aqui no Sudeste né, que representasse a ANEL, e não colocar a Genersa como fiscalizadora dessa concessão que foi dada à ANEL. Que bem da verdade, deputado Siliano, é isso que vem ocorrendo. A Agência Nacional de Energia Elétrica, que é a ANEL, ela delega a Genersa para fazer a fiscalização. E essa fiscalização nunca foi feita, nem por nenhuma das concessionárias que operam no estado do Rio de Janeiro. Então, eu queria que ficasse claro aqui para os deputados que são da base do governo, do governo federal, que essa Agência Nacional de Energia Elétrica, deputado Rodrigo Amorim, teria que ter aqui na região sudeste uma sede, para que as pessoas pudessem reclamar, colocar suas demandas. Agora, como não tem nenhum ex-federal da ANEL aqui no Rio de Janeiro, é essa bagunça. Ainda querem renovar essa concessão, que é outro absurdo. Porque a população reclama com razão. Não é só, não é só empresário, não. Aquele que tem a sua empresa, o comerciante. A população, como um todo, que sofre muito com a queda de energia, que queima os seus aparelhos. E nós vivenciamos isso. Na CPI e nas audiências públicas, que a população de Mangaratiba, Muriqui e Itacurussal são atendidos pela Enel. E a qualidade de serviço que presta é péssima. Não tem nenhuma agência disponível para que a população possa reclamar. Não tem equipe para fazer manutenção. Essas concessões são vergonhosas. E eu acho que a ANEL, há muito tempo, desde a época da CPI, a CPI aqui nessa casa, que é a deputada. Zeidan colocou, eu coloquei também, que era de responsabilidade da ANEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Cabe a ela fiscalizar, multar e até cancelar os futuros, as futuras concessões por parte dessa empresa. Então, deputado André Sirena, estou aqui à disposição, mas tem que ficar claro, quem deveria fiscalizar é a ANEL, ela fica no Castelo, em Brasília, nunca veio aqui em nenhuma audiência da CPI. E agora, que estamos vivenciando essa questão de renovar essa concessão, espero que todos os parlamentares aqui da casa se unam para que isso não possa acontecer, não venha acontecer. Porque em todas as regiões onde a ANEL opera, tem problema. E é a população que paga o pato, porque o empresário, ele consegue colocar, às vezes, um gerador, os comerciantes lá, no caso de Penedo, de Tatiaia. E aquele morador comum que precisa de energia elétrica e não tem. Então, eu acho que é o papel do parlamento. Vou me esforçar para estar aqui amanhã, às 11 horas, para participar desse debate. Mas gostaria de pedir ao deputado Adeciliano: traga aqui o representante da ANEL, ele nunca veio aqui. Amanhã estará Então, vai ser, vai ser um pato novo. Porque esse pato nunca apareceu aqui para a gente de perto. Presidente. Deputado Samuel. É muito oportuno o seu depoimento e as suas atitudes nessa área e além da anel nós temos aqui nós somos temos representatividade para fiscalizar isso tem que ser feito somado isso tudo essas empresas elas prejudicam a, as igrejas de forma absurda quando pedimos aumento de carga uma igreja às vezes cresce precisa dar mais conforto colocar mais iluminação por segurança também e é um nosso fogo um maior perrengue e uma uma fortuna para você aumentar a carga. Então, deixar isso registrado para quando for falar ou fazer uma documentação também se referir a esse problema. Obrigado. Lá qualquer ligação, inclusive, por exemplo, de condomínio residencial, de novos loteamentos, eles obrigam a você fazer o, o investimento fora do portão para fora da rua. E tem que saber se, esses, se essa ampliação, essa ligação entra como investimentos dele. Porque eles obrigam o empresário a fazer a doação. Nós vamos pedir uma auditoria em todos os investimentos feitos. Nada mais a tratar na ordem do dia mesmo está encerrada. Havendo número legal sobre a proteção de Deus iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a primeira sessão extraordinária do dia. A Presidência convida a Deputada Marta Rocha a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 45ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, encerrou-se às 16 horas e 23 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem do dia. A presidência anuncia aos membros da mesa, amanhã às 14h30, reunião. Mesa diretora. Já foi notificado, estou só aqui relembrando. Em regime de urgência, em discussão única... Regime de urgência e discussão única, projeto de lei 5932 de 22, de autoria do deputado Márcio Pacheco, Rosane Félix, André Celiano, Samuel Malafaia, Márcio, Gualberto, Carlos Macedo, Léo Vieira, Tia Ju, Marcelo Cabeleireiro, Dionísio Lins, Célia Jordão, Alana Passo, Gustavo Tutuca, Rodrigo Amorim, Chico Machado, Rosenberg Reis, Alexandre Quinoploc, Fábio Silva, Subtenente Bernardo, Coronel Salema, Anderson Alexandre, Doutor Deodalto, Daniel Librelon, Lucinha e Giovanni Ratinho, que restituiu o benefício fiscal. Previsto na Lei 3.266 de 99, nos termos da Lei Complementar Federal número 160 de 17, convênio ICMS de 68, de 12 de maio de 2022, convênio ICMS de 19017, artigo 1 º da Lei 8.926 de 2020. Pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, Minas de Energia, Economia, Tributação e Orçamento. Antes de colher o pareceres, deputada Luciana. Acabei de falar com a deputada Zeidan. Ela falou que, na, no momento da comissão parlamentar de inquérito, que estava por as irregularidades da Enel e da Light, foi assinado, sim, um convênio. O um convênio está, mas quem é Assinado? É, é a Genésia que fiscaliza. Sim, mas a Genesa. Mas está presente amanhã também. Eu só queria colocar para a Vossa Excelência: se a Genésia só tem 10 técnicos, se ela não consegue fiscalizar a parte da, da, do saneamento, como é que ela vai fiscalizar? Uma... Uma concessão como essa do Menel, que é poderosíssima e que nunca é penalizada. É só isso que eu queria esclarecer. É para dar o parecer da CCJ. Porque os para outros são... emitir o parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Carlos Mick. Senhor presidente, o parecer da CCJ, que eu leio, é pela constitucionalidade com emenda. E a emenda é apenas um ajuste de data é no artigo 4. Diz que o disposto dessa lei não implica restituição ou compensação dos valores relativos aos semestres já recolhidos, referentes a fatos geradores ocorridos entre 1 de outubro de 2019 e a data de entrada em vigor dessa lei. Esclareço que eu estou dando parecer apenas sobre a questão da constitucionalidade. Inclusive, o deputado Luiz Paulo me esclareceu que existe já uma legislação específica e o deputado Márcio Pacheco explicou por que, que tem que fazer esse ajuste. Então, o parecer sobre o mérito será dado em outras comissões. E o parecer da CCJ é pela constitucionalidade com uma emenda. Emendas. Cadê a outra? Não é porque, ah, te... vai entrar mais uma. É com emendas. É porque eu tenho uma emenda, porque, na verdade, o benefício se estende não só à questão da energia, se estende a outros benefícios em relação ao ICMS, como conta de telefone, conta de água. Então, porque a dúvida era se, da forma que foi produzido o projeto de lei, se resguardava esse direito e não, não resguardava. Então, eu, eu apresentei emendas, mas está acatando uma emenda que, que restitui esse benefício também. É isso que eu quero. É isso? Ok. Então, tem mais não, não. uma emenda além não, não. dessa? Da deputada. Ok. Senhor presidente, para eu quero deixar palavra. claro que esse parecer. É pela questão da constitucionalidade. Pelo mérito, eu posso até ter uma posição diferente, eu estou dando parecer, da Comissão de Justiça, resguardando minha opinião sobre o mérito. Ok. Pela Comissão de Minas e Energia, deputado Esquinho da Mande... Mangueira. Deputado Chico Machado. Chico Machado. Ah, não, um instante, porque Vossa Excelência é... é autor. Deputado Anderson Moraes. Favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Economia, deputado Valdec. Comissão de Economia vai acompanhar o posicionamento da CCJ. Deputado Luiz Paulo, pela Comissão de Tributação. Porque o deputado Malafaia passou a ter uma opção de colegas na luta dele. Né? Porque lei complementar do Malafaia, deputado Malafaia, regulamentou essa matéria. E a única novidade que traz essa, esse projeto de lei é estender o prazo. Até 31 de dezembro de 32. Mas que seria automático. Na hora que o, o próprio benefício fiscal é reinstituído, já que o prazo desse benefício é até 2032, até 2032 vai. Mas eu entendo que é um movimento político para impressionar positivamente os templos de qualquer culto. Os templos de qualquer culto. Então, nesse sentido. Já que o deputado Malafaia é benevolente, eu voto favoravelmente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Os pareceres emitidos em discussão para discutir o deputado Samuel Malafaia. Olá, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu fico muito contente que tenha esse projeto prosperado, porque esse assunto é antigo desde que nós vimos que estava na Constituição o fato e a Instituição de que esse imposto não poderia ser cobrado. O artigo 150 da Constituição Federal diz assim, sem prejuízo de outras garantias asseguradas ao contribuinte, é vedado. Vedado para mim é, não, não pode ser feito. Vedado a União, aos estados, ao Distrito Federal e aos municípios. Instituir impostos sobre templos de qualquer culto tá bem claro aqui então inventaram uma série de coisas isso está na constituição de 1988 dez anos depois trouxeram como lei ordinária erradamente porque a lei ordinária ela admite modificações e a lei complementar não, e diz aqui o artigo, o artigo 59 sobre o processo legislativo compreender a elaboração de lei complementar, né, que dispõe sobre redação, alteração e consolidação das leis que estão na Constituição. Eu não sei por que o autor, que também sou eu coautor Esquecemos de citar essa lei complementar, que está também em vigor, não foi cancelada, a Lei 188 de 2020, da minha autoria e de outros deputados. Então, de qualquer forma, eu fico muito contente, porque nós estamos vendo que com esse, com esse projeto fica agora super garantido, a renovação do prazo legal da proibição do ICMS que tinha se tornado inválido. E com isso nós vamos beneficiar milhares e milhares de templos que trabalham na educação, na socialização da, do nosso povo. Então, eu fico também feliz por ser coautor dessa lei e agradeço também ao deputado. Nosso presidente siciliano, por ter colocado em pauta, juntamente com meus colegas que aqui estão arrolados como também eh, participantes desse projeto tão importante. Muito obrigado. Continua em discussão o projeto de lei 5932. Não havendo o que queira discutir, a presidência chama os trabalhos à ordem. E vou colher de novo o parecer da CCJ, porque precisa ser, com forma final de redação, concluído por substitutivo. Forma final de redação. E concluído? Por substitutivo. Que a presidência defere. Continua em discussão, deputada Tia Ju. Senhor presidente, vou falar daqui, daqui mesmo, é bem rápido a ponderação. Nós estamos discutindo o projeto 5932 228 de do, 22 que restitui o benefício fiscal previsto na lei 3.266 de 99. Nos termos da Lei Complementar Federal, número 16017, do convênio do ICMS, número 68, de 12 de maio de 22, e o convênio ICMS de 190 17, artigo 1 na lei e 8.926 de 2020. Como está bem claro ali na ementa presidente, esse projeto, agradecer a Vossa Excelência por trazer a pauta ao líder do governo também porque nada mais é estar tratando né, do que já está previsto em lei e que está restituindo o benefício. O benefício foi retirado de forma ilegal. De forma ilegal esse benefício já garantido em lei, aos templos religiosos ele foi retirado. É, é bom deixar claro que não se está trazendo... Um, nada de novo de benefício para os templos religiosos, mas está restituindo o benefício que foi retirado de forma ilegal até nós tivemos essa discussão, deputado Samuel Malafaia, na época do, do governador Witzel, o impeachmentado que foi retirado, que, re, que foi no governo dele que foi retirado de forma ilegal, porque o que já é previsto na lei, já é previsão, tem que estar então, aqui hoje está se, se fazendo uma justiça, né? está se restituindo um benefício que é legítimo, volta a dizer, aos templos religiosos, e que a gente está aqui hoje fazendo uma correção disso. Então, agradecer aos nossos pares, agradecer ao líder do governo, agradecer ao governador Cláudio Castro, que restitui esse direito de todos os templos religiosos a até ali a garantia. De, de, de estar ali nos convênios do, do ICMS novamente ter a isenção do CMS já garantido por lei federal muito obrigado presidente não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação substitutivo conforme a final de redação da CCJ se hoje que a prova, como está aprovado, vai autógrafo senhor presidente poderia solicitar qual autoria nesse projeto? poderia Poderia. Muito obrigado. Presidente. Deputados que queiram ser como. Deputado... deputado. Anderson Moraes, Chico Machado, Rodrigo Amorim. O deputado Coronel Jairo. Marta P... Rocha, Coronel Jairo. Coronel Jairo, isso. Rodrigo Amorim. Em regime de urgência em discussão, o único projeto de Lei 4265, de 18, de autoria do deputado Carlos Mink, que modifica a Lei 3650 de 21, que trata o passe livre para pessoas portadoras de deficiência e doenças crônicas de natureza física, mental ou psiquiátrica no transporte. Administrado e o concedido pela Secretaria de Estado para garantir o exercício das gratuidades legalmente instituídas pela lei. Parece da Comissão de Constituição e Justiça, pela legalidade com emendas relator deputado Luiz Paulo pendendo de pareceres das comissões de Transporte, Saúde, e assuntos da criança e da adolescente, do idoso e de Orçamento. Permite parecer pela Transporte, deputado Dionísio Lins. Licenciado. Licenciado. Deputado. Ele é o Marcoelho. Presidente, acompanha o parecer da CCJ. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Acompanhe o parecer da CCJ. Pela Comissão de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, deputada Rosane Félix. Deputado Elton José. Deputada Franciane Mota. A Presidência designa relator especial Deputado Márcio Pacheco. Favorável. Pela Comissão da Pessoa com Deficiência, Deputado Márcio Pacheco. Favorável. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canela. Deputado Márcio Canela, Deputado Márcio Pacheco. Presidente, presidente. Favorável. Ah, o presidente, o presidente da Comissão de Orçamento. <laughs> Pensei que ele estivesse fora de área, mas está dentro da área. Vamos retirar as duas. É minha e do Valdeck. Então, Com os pareceres emitidos em discussão. Senhor presidente, para discutir. Por favor, primeiro... deputado Carlos Mique. Posso discutir daqui? Por favor. Sr. presidente, primeiro agradecer que Vossa Excelência pôs em pauta e dizer que esse projeto modifica uma lei antiga minha e do deputado Paulo Pinheiro na época, atualmente vereador, o parecer do deputado Luiz Paulo na CCJ foi muito bom e é, nós na verdade é, Presidente André Ciliano, nós equiparamos a lei estadual a lei municipal, que de forma mais consistente garantiu o benefício para pessoas com doença crônica e saúde mental. Aproveito para dizer, presidente, que as duas emendas, uma de minha autoria e uma do deputado Valdec, a gente está retirando agora as duas emendas. Estamos retirando as duas emendas. Mas, mas tem o um parecer da CCJ com emendas. Não, mas é bom, é bom. É, é pediu forma okay. final ou não? O parecer com as emendas era para, inclusive, uma das correções para trocar o nome então, de portador para Então, eu vou chamar o trabalho da ordem e vou pedir o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Forma. É o é, é parecer legalidade com emendas, senhor presidente. Mas está... Em... Concluído por substitutivo, pedindo forma de final de redação. Que a presidência defere. Senhores que a... com os pareceres emitidos, em discuti... continuem em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação, substitutivo da CCJ com forma final de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a autógrafo. Intermitação ordinária, em discussão única, projeto de resolução 1071 de 22. De autoria do deputado Dionísio Lins, concede medalha a tiradente respectivo diploma ao diretor-presidente da empresa concessionária de águas do Rio, doutor Alexandre Bianchini. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposição Externa, favorável, relator, deputado Márcio Canela. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai a promulgação. Infelizmente a concessionárias Águas do Rio, viu, seu presidente, mal chegou, está espoliando o bolso do cidadão. As cobranças, quando o senhor fez aquela fala sobre a Enel, eu imaginei que o senhor estava fazendo alguma coisa similar ao que já está fazendo Águas do Rio e outras. Assim, posto, nesse caso específico, Apesar de eu achar que a medalha é sempre a responsabilidade de quem a dá, nesse caso da concessão eu me abstenho, Senhor presidente. Ok. Anuncio projeto de resolução 1119 de 22, de autoria deputada Dani Monteiro, concede o prêmio Marielle Franco ao grupo de teatro Nós do Morro. Parecer da comissão de normas internas e proposições externas favorável. Relator deputado Márcio Canella. Em discussão. Não vendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados, vai a promulgação. Presidente, questão de ordem, só para registrar o voto contrário da bancada do PSOL no projeto de resolução 1071, que era o anterior, pedir para declarar voto nesse projeto, quando possível, e solicitar também, incluir a coautoria do deputado Valdeque Carneiro nele. Pensa. 10.71, abstenção, deputada Marta, coautoria do Valdé Carneiro, projeto de resolução 11.19 de 22. Abstenção... Qual projeto? 11.19, deputado Samuel Malafaia, abstenção. 10.71, bancada do PSB, voto contrário. Voto contrário ao projeto 10.71. Presidente, é, abstenção no PL 13.52, resolução 1.237, 1.241, 1253 2, 5, 3, 2, 5, 4, 2, 7, 4. Aonde tem isso? Aonde tem isso? Vê, vê onde está esse projeto e me fala por favor. Presidente, vou fazer um, Me permite um, pela ordem, que soube da notícia agora, que uma associação de operadores de saúde ingressou na justiça contra uma lei aprovada por unanimidade nessa casa de minha autoria que veda. As restrições de realização de exames, consultas e tratamento de pessoas com deficiência, sobretudo aquelas com o transtorno do espectro autista. Foi um ganho de qualidade para as famílias, para os cuidadores das pessoas com deficiência, uma vedação que acontecia por parte dos planos de saúde, que, muito embora a gente tenha. Superado a questão por unanimidade aqui na casa. Estão no direito deles, mas mais uma vez tentando atrapalhar a vida de quem precisa de verdade. Dizer que a gente vai acompanhar a tramitação do processo e trabalhar para que o direito das pessoas com deficiência seja respeitado. Obrigado, presidente. Ok. Projeto de resolução 1189 de 22, de autoria do deputado Noel de Carvalho. Concede medalha tiradente, seu respectivo diploma ao justíssimo senhor Antônio Carlos Costa, jornalista e fundador da ONG Rio da Paz. Parecida da Comissão de Normas Internas e Proposições Externa, favorável, relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão. Não havendo ninguém queira discutir, encerrada a discussão em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados, vai a promulgação. Projeto de resolução 978, de 22, de autoria do deputado enfermeira Rejane, que concede prêmio Cidadania, Direito e Respeito à Diversidade à professora Lívia Miranda. Parecida da Comissão de Normas Internas e Proposições Externa, favorável, relator, deputado Sérgio. Fernandes, em discussão, não havendo quem queira discutir, será a discussão. Em votação, senhores que aprovam, como estão aprovados, vai a promulgação com a abstenção do deputado Samuel Malafaia. Incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo terceiro do artigo 47 do regimento interno, em tramitação ordinária, em votação, em primeira discussão, projeto de lei 801 de 19, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a capacitação. Os profissionais que atuam em unidades hospitalares de emergência para atendimento em caso de desastre ambiental ou de grande proporção. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela Condicionalidade Saúde, favorável. De Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, favorável. Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputados Jorge Felipe Neto, doutor Deodato, Mônica Francisco e Márcio Pacheco. Perdem de pareceres das Comissões de Saúde, Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social e de Orçamento às emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e de Justiça, deputado Márcio Pacheco. Presidente, só para deixar consignado o meu voto, no projeto de resolução número 1119 e o 978, a minha abstenção. 1119, 978, abstenção da deputada Seu Alana Paz. Abstenção no 978, fazendo de gentileza. 978, abstenção da deputada Tia Ju. Senhor Presidente, parecer favorável às emendas 5, 6, 7, 9 e 10, contrárias às demais emendas. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. É, deixa eu, andar. a deputada Marta é, é autora. Só, e não, não, não mudou para ser substitutivo. Deputada, deputada Lucinha. Deputado Chico Machado. Da Mônica Francisco. Presidente, eu vou seguir o parecer da Comissão de Trabalho, favorável à emenda 4 e contrário às demais emendas. Pela Comissão de Trabalho. Também da mesma forma, favorável à emenda de número 4 e contrário às demais. Pela Comissão de Orçamento, o deputado Márcio Canela. o parecer é Os pareceres emitidos. Em votação, parecida da a Comissão de Constituição e Justiça, sobre as emendas de plenário. senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, projeto assim emendado. senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1 do artigo 47 do Regimento Interno, intermitação ordinária em primeira discussão, projeto de lei 4102 de 21... De autoria do deputado Felipe Palbel, que dispõe sobre a criação da farmácia veterinária popular no Estado do Rio de Janeiro e da Outras Providência. Pendente de pareceres das comissões de Constituição, Justiça, Defesa e Proteção dos Animais, da Agricultura, Pecuária e Política Rural, Agrária e Pesqueira, de Economia, e Indústria e Comércio, de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional e da Comissão de Orçamento. Pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Deputado Márcio Pacheco. Funcionalidade com emendas. Pela Comissão de Defesa e Proteção dos Animais, deputado Pedro Ricardo. Acompanhe a CCJ. Pela Comissão de Agricultura, deputado Valdo Ceasa. Parecer favorável, presidente. Pela Comissão de Economia, deputado Noel de Carvalho. Presidente, meu parecer favorável bacana obrigado pela comissão de assuntos municipais deputado Carlos Macedo presidente favorável pela comissão de orçamento deputado Márcio Canella presidente favorável os pareceres emitidos em discussão havendo o que queira discutir encerrada a discussão a presente proposta recebeu 10 emendas e retorna às comissões presidente é o meio falar sobre o PL Deixa eu sei que vai voltar Vai Só para passar um, um, uns dados aqui para os meus colegas parlamentares. Deixa, eu, quero, eu, não, eu, não, eu, não, eu não botei em discussão, então vou tomar a sua fala como discussão ao seu, ao seu projeto. Sim. Presidente, o, o nosso país é o segundo país do mundo, do mundo com a maior população de animais. Sendo que no Rio de Janeiro nós temos mais de 3 milhões e meio de animais abandonados mais de 2 milhões e 400 mil. Cães e mais de 1 milhão e 200 mil gatos. Então fica aqui um PL para atender a população menos favorecida. Todo mundo tem um petzinho, um gatinho que ama. E muitas vezes não tem condições, né, deputada Tia Ju, de arcar com as despesas desses animais. O projeto visa minimizar né, essa dificuldade de algumas famílias. A farmácia popular vai atender é, a, a população que tem o animal e muitas vezes não tem condições. De arcar com a sua despesa. Sem contar, tia Ju, que nós vamos estar né, andando lado a lado com o controle de zoonose. Então fica aqui um apelo para os meus pares que o projeto vai voltar e atende uma demanda né, que toda a população brasileira tem. Que é um, um animalzinho, um pet. Quem não ama um animal, né, tia Ju? Muito obrigado, presidente. Parabéns, parabéns, parabéns. Deputada Dani, por favor. Obrigada, presidente. É, para declarar aqui é, agradecimento aos meus pares por ter aprovado a medalha para o prêmio, né, Marielle Franco, para Defensores de Direitos Humanos, ao Grupo de Teatro Nós do Morro. Infelizmente, é uma declaração um pouco difícil de fazer nesse momento, porque novamente as nossas favelas sangram e, novamente, pelas mãos do Estado. Não é nenhum demérito a nenhum agente da segurança pública, até porque são eles que adentram nas comunidades e fazem seguir uma, uma política de morte. Né? Então, eles também, de alguma forma, colocam as suas vidas em risco. Mas é muito difícil fazer hoje essa declaração, pensando a vida na nossa juventude, a garantia de direitos, no dia que o Estado. Executa 26 pessoas no complexo da Penha. É, o complexo da Penha, que conta com 13 escolas na região, as 13 escolas hoje estiveram fechadas. Então, quando falamos da violação de direitos humanos, não é apenas e meramente a vida dessas 26 pessoas que, infelizmente, encontraram seu fim. Mas é de uma lógica militarizada, de uma vida né, de uma comunidade inteira interrompida porque quem precisava trabalhar não conseguiu sair quem precisava estudar também não conseguiu sair o tiroteio acontecia desde o início da madrugada e até hoje até esse momento na verdade a operação policial não se encerrou oficialmente e aí a, essa comissão de direitos humanos aqui da casa presidida por mim sempre faz um enorme esforço para ser propositiva para trazer aqui a pauta da prevenção da violência, da garantia de direitos. Mas, inevitavelmente, não há como não falar sobre uma violação tão severa, que não só traz entroncamentos com a DPF 635, que foi impetrada no Supremo Tribunal e que já há decisão, mas também a vida da população como um todo. São mais de. 18 milhões de pessoas que moram nesse estado e que veem a lógica de combate ao crime organizado sendo uma forma de operar o controle das favelas. E aí, quando propomos aqui uma premiação ao coletivo Nós do Morro, é justamente com o entendimento da necessidade de salvar a vida da nossa juventude, deputada Mônica Francisco, porque é preciso garantir direitos. Se comunidades como o Vidigal hoje só tem equipamentos de cultura, ou seja, só há teatro lá, porque esse grupo nós do Morro mantém. Não há equipamentos públicos de fomento à cultura no território. É, e é um grupo que deveria, deputada presidenta Tia Júter ter todas... As honras do mundo. É extremamente premiada, é bem verdade, tem até mesmo o reconhecimento como organização social de interesse público, mas ainda fala de uma realidade extremamente dolorosa. Falamos de nomes consagrados no cinema e no teatro que saíram de lá e que são extremamente referenciados. Nomes como Babu Santana, Tiago Martins, Roberta Rodrigues. Jonathan Azevedo, Roberto, Roberto Santiago, mas é muito triste ver carreiras como atores como Babu, que inclusive receberam e foram né, indicados a premiações por sua atuação cenográfica, mas tem uma carreira inteira baseada em personagens que são traficantes, que são criminosos. Que são violadores de direitos, né? Então, infelizmente, grandes dos nossos atores são vistos como a cara do crime. Um excelente ator como o Babu ser encarado como alguém que pode interpretar bem um traficante. Diz muito, deputada Mônica Francisco, sobre qual é o lugar que a nossa juventude, que os nossos moradores de favela podem ocupar nessa sociedade. Um grupo que tem mais de 30 anos de atuação, que, como falei aqui, recebeu inúmeras premiações e que fomenta a cultura não só no território do Vidigal, mas em diversas favelas do nosso Estado, deve ser, sim, encarado como um defensor de direitos humanos. Porque defender o direito à cultura e à educação dos nossos jovens é uma das atuações mais belas que um defensor de direitos humanos pode ter. E aí eu gostaria que o... Nosso governador olhasse para projetos como esse e replicassem, investisse em projetos como nós do Morro e replicasse um próprio programa estatal. Porque não há. Não há nenhuma, nenhuma mágica no processo, deputada. A conta é simples. Territórios com IDH baixo, territórios sem garantia de direitos, são territórios com violência. A vulnerabilização social ela causa violência, ela acarreta na violência. Então, se não há alimento, se não há renda para todos, se não há saneamento básico, se não há o direito à moradia adequada, haverá violação. Não há essa mesma atuação de quadrilhas no bairro de Ipanema, no bairro de Copacabana. E por que não há? O Estado lá conseguiu, através das suas operações policiais, retirar o crime organizado? Não. O Estado ali é um Estado garantidor de direitos, um Estado que garante o pacto de um Estado democrático de direitos, um Estado que garante sinalização nas vias, emplacamento, equipamentos de saúde, de cultura, de educação. Então, ali, a ideia de cidade construída na Zona Sul, ela não é ruim, não, deputado, ela é ótima. Ela deve ser replicada para o resto da cidade. O meu sonho é que um dia o complexo da Penha seja tratado como a Vieira Solto. Porque aí a gente vai ter garantia de fato. Não é possível que a gente olhe para territórios já tão violados e ache que a única atuação possível do Estado é a da bala, é a do caveirão, dos helicópteros blindados, dos helicópteros como plataforma de tiro. Que O que a gente passa para esses jovens? O que falar hoje, deputada Tia Ju, para um jovem de uma dessas 13 escolas que teve o seu turno interrompido por uma guerra que não para, que não cessa? Eu quero sim forças de segurança públicas forte. É, é, é mentira dizer que defensor de direitos humanos não defende a garantia de direitos através da segurança pública. Só que não pode a polícia fazer o trabalho do Estado inteiro. O Estado precisa garantir assistência social. Sei que Vossa Excelência vem de diversos projetos, inclusive a partir da sua fé, a qual eu respeito muito. E a senhora sabe bem do que falo aqui. Que se não tiver direitos para o nosso, nosso povo, é muito difícil. Se não tiver o que prender a atenção, oportunizar a nossa juventude, é muito difícil disputá-la com a criminalidade. Porque se não tem emprego, o pegar na peça é o caminho. E é triste. Eu já perdi muitos amigos, eu já perdi gente que cresceu comigo. Não venho aqui de maneira nenhuma defender aquilo que tira a vida da nossa juventude. Agora, não pode o Estado agir como o crime organizado age. Porque aí qual é o sentido de ter um Estado? Então, não temos uma democracia, não temos um Estado, temos um cenário de guerra. E não é isso que a gente se propõe a fazer, e não é isso que essa casa deveria se propor. Então, aqui agradeço muito aos meus pares. E saúdo a aprovação do prêmio Marielle Franco, já com coautoria aqui do nosso querido deputado Valdeque Carneiro e também da nossa deputada Mônica Francisco, pensando que um projeto que tem mais de 30 anos de atuação, que foi extremamente premiado e que tem uma nominata de excelentes atores e que traz cultura popular e pública. Eu, mesmo, enquanto jovem, tive experiências de sair da minha escola e ir para o Vidigal assistir dois Dostoiévski. Quem diria. Dostoiévsky, como que eu aprendi sobre esse filósofo alemão dramaturgo? Só, só seria possível a partir da cultura popular. Então, isso é mágico, isso é transformador. Aprendi junto ao Nós do Morro sobre a remoção da favela da Providência também. Então, fatos históricos, personalidades importantes foram narradas e vivenciadas com a experimentação dessa juventude. E aí, para esse jovem que ensaiou, e protagonizou Dostoiévski, É essa disputa que a gente precisa fazer na mente da nossa juventude. É colocar sentido para a vida. O que hoje a nossa juventude favelada não tem é sentido para viver e continuar vivo para esse Estado que entra para violar os seus direitos. É isso que a gente não consegue explicar para uma criança de 10 anos da favela: que a polícia está ali para garantir a sua segurança. Não está. Quem chega tirando não está. Então faça aqui referência aos 26 mortos, especialmente a Gabriela Cunha, mulher negra de 41 anos que perdeu a vida, uma vítima inocente dessa guerra que não cessa, que não para de sangrar as nossas periferias. As nossas favelas precisam de direitos, a nossa juventude precisa de oportunidade, a bala não resolve nada. Próximo para a declaração de, vo de voto, deputada Mônica, só pediria que a declaração de voto fosse mais curta, porque acaba se tornando um discurso do expediente final. Por gentileza. Tá bom, tia Ju. É. Corta, o Corta o microfone não, tia Ju. Olha só, tá vendo, viu? Obrigada, presidenta, te ajudo. Não celebrar a apresentação desse projeto por parte da Dani, e a gente não podia deixar de falar, e, claro, fazendo um link com o que aconteceu hoje no estado do Rio de Janeiro, mas especificamente ali na Vila Cruzeiro. É, eu quero fazer uma saudação também ao professor Veríssimo, que trabalha na escola ali naquela área e atua há quase 20 anos com o Teatro da Laje. O Teatro da Laje... Comparando, né? é um Nós do Morro da Vila Cruzeiro, que faz um trabalho excepcional com aqueles adolescentes, jovens ali, é, naquele espaço. Então, você ter um dia em que a gente celebra a apresentação desse projeto, uma homenagem ao Nós do Morro, que garante a possibilidade de visibilidade a uma juventude que produz potência, que precisa de oportunidade, e nós, hoje, chamamos a atenção. De que o genocídio da juventude negra é uma ação deliberada do Estado brasileiro. Por isso a gente apresentou aqui o projeto João Pedro, que infelizmente não conseguiu êxito. Mas nós não podemos naturalizar 26 mortes. Nós vivemos em um Estado democrático de direito que não dá oportunidade para que a maioria da sua população possa definir um caminho, um norte de vida. 26 mortes, independente de quem sejam, não pode ser naturalizada pela sociedade do Estado do Rio de Janeiro, pela sociedade fluminense. E essa responsabilidade é do governo do Estado, de garantir oportunidade para as juventudes, de garantir cidadania plena aos territórios, às áreas de especial interesse social. A garantir fomento público a ações como Nós do Morro e o Teatro da Laje, por exemplo, celebrados aqui pela deputada Dani Monteiro. Então, usando essa declaração de voto e já finalizando, deputada Tia Ju, celebrando a iniciativa da autora, que já nos deu coautoria no projeto, mencionando esse projeto de 30 anos, um outro de 20 anos na Vila Cruzeiro. O Estado é responsável. Pela barbárie. O comandante em chefe é o governador do Estado, ele é responsável. Nós precisamos chegar e aqui essa casa, Tia Ju, tem sido célere nesses quatro anos em que aqui estou em dar possibilidade ao executivo desse Estado de promover ações que sejam efetivas para diminuir os impactos. É, das desigualdades nos territórios de pobreza. Temos vários projetos, Valdec, Tiaju mesmo, Sim. temos vários projetos para as áreas de especial interesse social. Mas o Estado do Rio de Janeiro, na pessoa do seu governador, porque é ele o comandante em chefe da tropa, na pessoa do governador do Estado, continua apostando na política do confronto e da ostensividade. Enxugando gelo, engarrafando fumaça e amealhando um rio de sangue nesse estado. Que a gente possa celebrar ações como essa, que a gente possa fomentar a cultura, né, o desenvolvimento econômico, social, cultural nas áreas de especial interesse social e que a gente possa garantir o cuidado com a vida da população fluminense. A bala perdida se institucionalizou. E virou folclore no estado do Rio de Janeiro. Não se pode naturalizar 26 mortes, 11 mortes, 28 mortes, num estado democrático de direito, no segundo estado mais importante, que é o Rio de Janeiro um estado que foi capital da república que não perdeu a sua capitalidade e que nesse momento reverbera para o mundo que os seus executores de política são bárbaros que não conseguem implantar uma uma política de segurança pública que garanta a vida principalmente da população mais pobre obrigada presidente obrigada mônica deputado valdec logo em seguida deputado anderson moraes deputada tiaju eu também queria fazer uma declaração de voto uma declaração de agradecimento à deputada Dani Monteiro é, por ter me acolhido como coautor deste projeto que concede o prêmio Marielle Franco ao grupo Nós do Morro, do Vidigal. Eu quero dizer que trata-se, como nós sabemos, de um grupo de teatro, de arte e cultura é, que data de quase 40 anos já, de 1986, que te, foi responsável pela formação de quadros. Do maior valor das artes cênicas do Rio de Janeiro e do Brasil, com reconhecimento nacional e internacional, a própria Unesco, deputada Tia Ju, é autora de uma das comendas mais importantes que foram, que foram otorgadas, foram oferecidas ao Grupo Nós do Morro, e, portanto, é um, é um símbolo de como é possível. Eu já estive, inclusive, em várias agendas do Nós do Morro, até mesmo numa edição da Feira Literária das Periferias, da FLUP, que foi um sucesso no Vidigal há cerca de quatro, cinco anos. Então, queria destacar a importância da valorização dos projetos de educação, arte, cultura, ciência e tecnologia. Eu sou autor de uma lei que autoriza o governo do Estado a fazer o recenseamento, sabe, Tia Ju, o recenseamento dos equipamentos que já existem nesses territórios, porque isso é um balizamento importante para para assim, implementar políticas públicas. Muitas vezes já existem equipamentos, não é? existe uma quadra de esporte, existe uma quadra de um bloco carnavalês, existe um equipamento cultural, como a sede do Grupo Nós do Morro, no Vidigal, entre tantas outras alternativas. Então, tudo isso para criar as condições para que haja uma política de Estado de longo prazo, como nós chamamos no nosso, na nossa outra lei, uma agenda de desenvolvimento, cidadania e direitos dos territórios de favela, e demais áreas populares. Agora, de fato, é um contraponto. Enquanto a Assembleia Legislativa aprova hoje este projeto, nós assistimos, estarrecidos, a mais outra chacina, porque não tem outro nome, porque, sinceramente, em nenhum lugar do mundo, em nenhuma polícia do mundo, uma operação que mata muito mais do que prende, pode ser considerada uma operação policial convencional. Tem características de execução. Aliás, o número começa, a periga superar. O trágico e dramático número do jacarezinho no ano passado, que foram 28 mortos, incluindo um policial, incluindo um agente de segurança. Então, assim, eu quero aqui dizer da minha solidariedade, inclusive a projetos muito importantes, que eu faço aqui questão de citar, Tia Ju. Vai levar mais 30 segundos, mas eu faço questão de citar, por exemplo, o projeto do professor Marcelo Martins, professor de matemática, fazendo mestrado em educação na Unirio que desenvolve inspirado é, no exemplo de sua mãe o pré vestibular é, estudando para vencer que garantiu que muitos adolescentes e jo muitos jovens do complexo da Penha e, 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 e do complexo é, que foi do, do Cruzeiro que foi afetado hoje tivessem aprovação em universidades públicas em escolas técnicas federais quero destacar também o projeto é, que me parece muito importante para citar aqui o projeto do Instituto, do programa Josué Aranha e do Instituto Flávia Alessandra. Josué Aranha foi um, um líder daquela comunidade, um líder, inclusive, religioso, espiritual, intelectual, fundou um programa também de, de um programa que in, envolve atividades culturais, de formação profissional naquela, naquela localidade. Quero, portanto, resgatar. Essas agendas positivas que o Estado ignora, aliás, o governador Cláudio Castro parece ter decretado informalmente que o mês de maio é o mês da chacina no Rio de Janeiro. Tivemos no um Jacarezinho no ano passado e agora na Vila Cruzeiro esse ano. Eu quero dizer que há alternativas. Eu acho que o Estado, eu acho que as forças de segurança não devem tratar criminosos, aqueles que estão em conflito com a lei, de maneira. na forma da camaradagem, não deve ser assim. Deve usar o rigor da lei, deve usar o rigor do que, do que a legislação determina, mas eu discordo veementemente de uma polícia transformada em milícia, de uma polícia transformada em máquina de matar. Isso está errado, isso está errado. É preciso prender os suspeitos, investigá-los, levá-los à justiça, se for o caso, condená-los e eles que paguem por suas penas, como prevê a legislação. O que está acontecendo no Rio de Janeiro precisa parar é inaceitável ontem no Jacarezinho hoje na Vila Cruzeiro amanhã não se sabe é 30 mortes aqui 25 mortes ali então hoje a gente tem esta contradição enquanto a gente homenageia reconhece um projeto popular encravado numa área periférica numa área de favela que é o projeto Nós do Morro aliás a 500 metros dali do Nós do Morro Vossa Excelência conhece é um dos padrões de vida mais altos do Rio de Janeiro do Brasil do bairro do Leblon é uma contradição é que chama a atenção que salta aos olhos. Então, por que, que o poder público não aproveita essas, esses projetos ali já instalados, como o caso do Nós do Morro, do Estudando para Vencer, do programa Josué Aranha? Enfim, eu queria é, falar dessa contradição. Enquanto fazemos esse gesto aqui, o governo do Rio de Janeiro, inclusive com participação da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Federal, é preciso entender também. O que faz a Polícia Federal, o que faz a Polícia Rodoviária Federal nessas operações sanguinárias dos territórios populares do Rio de Janeiro. Nenhuma condescendência com o crime, o crime tratado, tem que ser tratado na forma e no rigor da lei, mas não podemos aceitar, calados, a transformação das nossas forças de segurança é, em forças é, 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 com características. Com, com características de extermínio, e não podemos aceitar a naturalização dessa necropolítica de segurança que tem a morte como uma meta, que tem a morte como indicador, que tem a morte como objetivo. É inaceitável, quero aqui manifestar o meu repúdio, ao mesmo tempo que, contraditoriamente, enaltecemos nós do Morro, uma outra comunidade popular, que é o caso do Vidigal. Deputado Anderson Moraes. Antes, porém, eu quero aqui fazer a minha declaração de voto ao projeto de lei número 4102 do deputado Felipe Pobel. Está de parabéns aí sobre a criação da farmácia veterinária popular para garantir aí a população mais carente, mais pobre, de cuidar melhor dos seus pets. E já solicitar, assim que voltar para a segunda discussão, a coautoria. Deputado Anderson Moraes. Deputada Tia Ju, boa tarde. Primeiro, eu gostaria de. Eu vou, eu marco. Gostaria de colocar o meu voto contrário ao projeto de resolução 1189 barra 2022. É, esse é o primeiro ponto. E segundo, é, com relação a alguns deputados que me antecederam... E aqui essa chiadeira falando a respeito da polícia do Estado do Rio de Janeiro, as forças de segurança do Estado do Rio de Janeiro. A melhor solução para que não haja, né? para que não haja o que aconteceu hoje, onde diversos vagabundos foram mortos pela, pelas forças de segurança do Estado é muito simples. Basta que, da mesma forma que um, que um deputado que me antecedeu falou o seguinte, não, porque em Ipanema. O Estado, ele não. Ele, não, ele, ele vai lá e, e investe em Ipanema, mas não investe na comunidade e por isso essas coisas acontecem. Da mesma forma, eu digo que o policial, quando ele vai a Ipanema, não tem nenhum vagabundo para dar tiro nele. Então, a única forma que o policial tem de se defender, quando ele está indo a alguma comunidade para prender algum meliante ou coisa desse tipo, a única forma que o policial tem de se defender é, caso aconteça um tiro nele, ele revidar. E é isso que acontece sempre, não é diferente do que está acontecendo hoje. Os policiais foram fazer uma operação dentro da comunidade para prender um marginal que lá estava, e os seguranças desse marginal começaram a atirar na polícia. Então, não me leve a mal. Né? É aquilo: gentileza gera gentileza e, e, e brutalidade, né? Gera isso mesmo, é, é tiro dos policiais neles. Agora, Tia Ju, falar de um outro ponto: que eu estava aqui observando esse painel e me chamou a atenção aqui uma coisa. Eu não estou vendo a sigla do PSDB no painel. Né? PSDB, partido esse que, por muitas as vezes, é, viveu o protagonismo da política nacional e, assim, é, aqui dentro da casa, perdeu os dois deputados importantíssimos, né? Perdeu o senhor Luiz Paulo, perdeu a deputada Lucinha, mas vem fazendo isso justamente por querer bancar, né? Pessoas que que na verdade são traidores, né? Dizem que a política ela não aceita, ela aceita a traição, mas não aceita o traidor. Eu, por sua vez, eu não aceito nem a traição nem o traidor. Mas é, tendo em vista que é dessa forma que acontece na política, você vê. Um cidadão que foi eleito o primeiro suplente do senador Flávio Bolsonaro, o senhor Paulo Marinho, que cuidou do PSDB aqui no Rio de Janeiro e hoje o partido não tem nenhuma nominata para disputar as eleições, nem para estadual, nem para federal e muito menos é, na majoritária. E aproveitando a oportunidade para falar de ontem, o outro traidor lá de São Paulo, né, o senhor Agripino Calça Justa. Né? Que também declinou da sua candidatura para presidente. Agora, tia Ju, é o seguinte: eu descobri por que, que ele declinou, mas eu só falo se a senhora pedir para eu falar, senão eu não falo. Porque a senhora quer que eu fale? Tem certeza? A verdade é a seguinte, tia Ju: como ele estava com 1% nas intenções de voto, o que, que aconteceu? Ele precisou declinar porque ele perdia até para a margem de erro que a margem de erro é de dois pontos. Então, qual foi o receio do Calça Justa de sair da eleição com menos, com os votos negativos? Então, eu acho que foi a melhor opção, Senhor Agripino, ir para casa, é, aposentar, se aposentar da política e, sem dúvida nenhuma, melhor para o Brasil. E fica aí o recado para os traidores do Bolsonaro. Valeu, Presidente. Um abraço para a senhora. Deputado Convel. Tá concedida a autoria no PL que visa, né, a criação das farmácias populares veterinárias. É só um só prazer ter Obrigada, a senhora como autora. Deputado. E queria endossar aqui a palavra, as palavras do meu amigo deputado Antônio Moraes, só para não querer, a minha esposa tá muito feliz com esse projeto. Minha esposa tem um gato em casa, então assim, ela vai poder cuidar melhor. Eu não compro animal, né? meu gato eu peguei na rua e eu, eu pego os bichinhos para cuidar. E essa farmácia vai ajudar muito, porque a gente que, que gosta de bichinho, que pega, que cuida, pode não. comprar medicação, cuidar e ofertar para alguém, alguma criança que quer um animalzinho, ele já com mais saúde, já com reabilitado, enfim, vai ajudar as pessoas que são mais carentes e que quer cuidar dos bichinhos e às vezes não tem. Condição de comprar medicação. Não, sem dúvida. E, assim, só para finalizar, é, inclusive, minha esposa é veterinária, né? Até para poder cuidar de um animal igual a mim, só a veterinária mesmo. E o único gato que ela tem lá em casa sou eu. Boa Pô, tarde para você. Gato Angorá, presidente. É o gato que ela tem em casa. Aqui, eu queria também endossar as palavras do, do deputado Anderson Moraes. É só morrer vagabundo que começam a acender vela para eles. É só morrer vagabundo. Nós temos diversos policiais mortos em serviço e eu não vejo vir para cá a indignação, da, da mesma forma que aflora a indignação quando morre o vagabundo. Operação é operação. Tem que deixar tirar da sociedade, sim, esses vagabundos que retiram o direito de ir, e ir da população de bem. Porra. Tia Ju, qualquer movimento involuntário seu, meu, da população de bem, dirigindo ou pilotando uma moto numa rua, de não entregar o celular. Acaba sendo morto por esses vagabundos. pô. Eles não pensam duas vezes em retirar, em tirar uma vida de um cidadão de bem. Mas quando o vagabundo morre, vem para cá né, os defensores dos direitos humanos. Que, na verdade, não defendem direitos humanos. Defendem o nicho eleitoral. E cada vagabundo abatido é menos um voto que eles têm, presidente. Porque eles só defendem. Esses vagabundos aí morreu, morreu agora. Já passaram de 22 vagabundos. São menos 22 votos para a esquerda. Para quem defende esses marginais, pô. É só, como já dizia, o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. É só no roubar, no matar, no estuprar, no traficar que não vai ser morto nem preso, porra. É só não fazer isso, é só andar direito, andar direito. Então te ajuro, fica aqui meus parabéns, né, a essa operação e todas as outras e todas as outras, porque bandido bom já dizia o deputado Sivuca. é bandido morto. Ainda te digo mais, é enterrado em pé para não ocupar espaço. Muito obrigado, presidente. Nada mais havendo a tratar no expediente, passa-se ao expediente final. Primeiro orador, o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora Presidente, deputada Tiaju, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerj, senhor intérprete da linguagem de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos, senhora Presidente, eu sempre lastimo, sempre lastimo, quando existe uma operação policial e dezenas de pessoas são vitimadas que sejam pessoas da comunidade que sejam bandidos que sejam policiais porque não está decretada corretamente a pena de morte no Brasil se é bandido? A prioridade é prendê-los para levar a julgamento. Se a é gente da comunidade, morreu um inocente. Se é um policial, duro, triste, porque morreu um agente da lei que deveria ser respeitado. Então, é, é lastimar né, o, o ocorrido, porque já se soma. 22 mortes. Então, a tristeza, o meu pesar, por a gente ainda estar muito longe de ter uma sociedade de paz. Até porque, quando olhamos para a televisão, a cada dia se vê a miséria da guerra pululando por diversos países principalmente na Ucrânia que foi brutalmente invadida pela Rússia. É a tristeza dos tempos que nós estamos vivendo. E ninguém, ninguém tem a ganhar com isso. Nem os ditos partidos de esquerda, como foi aqui afirmado, nem os próprios partidos de direita Todos perdem sem exceção. Sociedade plural, democrática, republicana é uma sociedade de paz e não uma sociedade de violência. E o que se mais vê, senhora presidente, é, é violência. Segundo ponto que eu queria chamar a atenção, senhora presidente, eu fui um, das, um daqueles, não solitariamente, mas com a deputada Lucinha, que nos insurgimos fortemente com aquela lei que já foi sancionada e antes tramitou pela Casa, que fez com que a UESO, a Universidade da Zona Oeste, fosse extinta e incorporada à UERJ, a nossa Universidade do Estado do Rio de Janeiro. E hoje, e hoje, saiu uma matéria, como sabe, vossa excelência, no jornal Extra, que os funcionários, corpo docente, corpo, corpo funcional da UERJ estaria cobrando da reitoria a equiparação do auxílio alimentação e do auxílio transporte ao que tinham os funcionários e o do corpo docente da UESO. Eu estranhei, porque essa casa jamais soube disso, desse acordo que teria sido procedido. É claro que é justo, e quero muito, que tudo aquilo que é dito, que é pactuado, seja honrado em relação ao funcionalismo principalmente ajuda a alimentação e vale transporte. Agora, o que acho estranho, senhora presidente, é que no bojo da extinção da uma universidade tenha havido esse tipo de acordo sem que isso tenha sido público. Então, quando foi me perguntado disso, eu sou a conta a favor, eu falei, olha... Claro que sou a favor que se pague tudo aquilo que se deve ao conjunto dos funcionários da UERJ. Agora, sobre esse acordo, eu jamais tive notícia. Mas a gente fica assinalado, né, porque a cada dia a gente se surpreende como se fazem os acordos políticos, os acordos eleitorais até para decidir um projeto de lei que no tempo vai fazer um mal imenso para a zona oeste da cidade do Rio de Janeiro e estou me referindo de Marechal Hermes a Santa Cruz né? a zona oeste real Comece Marechal Hermes vá a Santa Cruz porque Barra da Tijuca não é zona oeste Barra da Tijuca é zona sul é só consultar os quatro pontos cardeais da nossa cidade do Rio de Janeiro. Onde está o norte, onde está o sul, onde está o oeste e onde está o oeste. Mas isso, a extinção do Oeste foi, foi horrível para a Zona Oeste. E eu dizia à época que eu jamais iria colocar no meu currículo, apesar de ter cometido muitos erros, às vezes, votando, porque a gente, às vezes, vota numa convicção e se decepciona na frente, mas que eu não levaria pelo meu currículo parlamentar ter alguma vez votado para extinguir uma universidade pública gratuita. Porque se a senhora hoje entrar nas redes sociais, principalmente no Twitter, há de verificar que há uma grande discussão em cima de um projeto de lei que ia ser examinado pela, de, pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Federal, que lhe diria a respeito à cobrança de anuidade nas universidades públicas. Universidade pública tem que ser, como o nome já diz, gratuita e universal, com acesso a todos principalmente aqueles menos favorecidos. E quando tem a UESO na Zona Oeste, ela visava exatamente nesses processos de seleções de universidades, a prioridade seria os concursados lá da Zona Oeste. Quando você incorpora a UESO ao UERJ, a UESO passa a entrar no concurso da UERJ, amplo, geral e restrito. E por via de consequência, o povo da Zona Oeste, que tinha o exo, perde competição. E aí, se quer fazer um curso universitário, vai ter que fazer um curso universitário numa universidade privada. Ralar 10, 12 horas por dia para conseguir ajuntar algum dinheirinho, quando dá, para pagar uma universidade privada. Então, eu queria, e aguardei pacientemente o expediente final, para fazer essa anotação, porque cá entre nós, quando essa matéria foi votada, sem essa notícia que saiu hoje no jornal extra, cá entre nós, votamos com informações que não sabíamos. E se não sabíamos, não foi cumprido o artigo 37 da Constituição Federal, que pede transparência nos atos públicos. Muito obrigado, senhora deputada. Próximo orador escrito é a nome, deputada Roda, Rosane Félix. ou ah, perdão. A deputada Lana Passos, que estava aqui, eu não vi, perto do Deputada Lana Passos, V. Excelência, expõe de, de 10 minutos no tempo regimental. Deputada Tia Ju, boa tarde. Mais uma vez, sempre brilhante presidindo a nossa sessão. Boa tarde, deputada Rosane Félix, a todos que estão aqui, nossos servidores, o que nos acompanham aqui através da TV Alerj e também através das nossas redes sociais. Venho falar de um assunto que foi muito comentado aqui hoje, comentado muito nas redes sociais, sobre o que houve no complexo da Penha. Sabemos perfeitamente que estão se falando da quantidade de mortos. Eu me sensibilizo muito com os moradores do local. Sabemos que lá também existem pessoas trabalhadoras, honestas, pessoas do bem, pessoas que têm medo de sair para buscar o pão de cada dia. Mas eu venho falar aqui nesse momento a favor dos nossos policiais, dos nossos agentes de segurança pública. Como eu costumo dizer, e todo mundo sabe, eu sou militar, e eu já participei, muitas das vezes, da intervenção militar, subindo comunidade. E o profissional da área da, da, da segurança já sobe sabendo que, independente do resultado, das apreensões, no final, a culpa... E o que muitos vão gritar é que a culpa sempre é do policial. O nome mesmo já diz a bala perdida, mas eu me deparo muitas das vezes que a bala perdida ela só tem uma pessoa que apertou o gatilho. Sempre são os policiais. Você raramente ou quase nunca. Você vai encontrar de fato uma pessoa dizendo que essa bala perdida ela veio da, no, da criminalidade. Mas pegando a deixa do que foi falado muito aqui no plenário, é lógico que houveram mortes, mas os nossos policiais militares já trabalham numa pressão, deputada Tia Ju, que só quem é e quem está ali sabe colocando as suas vidas diariamente em risco. Em nosso favor. Mas hoje eu não vi também ninguém falando da morte do cabo da PM, que morreu num acidente no dia de ontem. E aí aonde é você quer falar, deputada? Eu quero dizer que depois da morte desse cabo, existe uma viúva. E essa viúva, ela precisa ser amparada, ela precisa ser acolhida e ela se torna. Uma pensionista. Deputada, aonde você quer chegar com esse discurso? Eu quero dizer para todos que sobem aqui, usam o plenário para discursar a favor dos agentes de segurança pública, que precisamos ter também uma atenção especial. Para aqueles que hoje são os nossos militares, mas amanhã serão os nossos veteranos, os militares que hoje estão morrendo em combate, nós temos as nossas pensionistas, e eu quero trazer a importância, a importância da decisão e da direção que nós temos aqui nesse parlamento com os nossos votos. Passamos momentos aqui difíceis de embate com o governador Cláudio Castro, aonde tivemos diversas audiências públicas, debates, embates e pedimos sempre uma atenção especial aos nossos veteranos, às nossas pensionistas, e por isso eu falo mais uma vez da importância dos nossos votos, e das nossas decisões. Porque não adianta ter ocorridos como hoje nós temos no Complexo da Penha, tivemos a morte do cabo em acidente, vim aqui discursar, falar dos nossos agentes de segurança pública, mas chegar aqui nesse parlamento e na hora de decidir a vida dos nossos militares, dos nossos militares da ativa, dos nossos veteranos e das nossas pensionistas. Chegar aqui e votar de acordo com a vontade do governador. Nós somos parlamentares e nós fomos eleitos para honrar, representar e, acima de tudo, votar em benefício deles, dos nossos servidores, dos nossos agentes da segurança pública. Porque hoje eles estão de pé, estão colocando as suas vidas em risco. Pelas nossas vidas, mas o dia do amanhã nós não sabemos, e são por eles, eles precisam ser reconhecidos. Então eu pergunto aqui e faço um questionamento: até agora, essa senhora que se tornou viúva, que hoje se torna uma pensionista, será que de fato o que ela vai receber hoje vai contemplar o que ela já tinha? Na sua casa com seu marido trabalhando? Nós sabemos que não, deputada Tia Ju. Porque os nossos agentes da segurança pública, além de trabalhar arduamente no seu dia a dia, na sua escala, eles precisam fazer os seus trabalhos em horas extras, fazer segurança particular algumas vezes, trabalhar a mais no segurança presente. Então. Essa mulher, essa viúva, ela já está acostumada com um ciclo. Que esse marido precisa estar tá fora de casa, cada vez trabalhando mais. E agora que ela se tornou uma pensionista, nós sabemos que só pelo fato do esposo ter falecido, o custo de vida dela, do que ele levava para casa, já vai reduzir em 50%. E aí, você se depara nesse parlamento com o governo querendo reduzir a pensão da pensionista para 50%. Ou seja, ela já tem uma redução de 50% pelos trabalhos que ele realizava extra. E quando ele vem a falecer, mais redução, mais percas dos seus direito. Então. Eu queria trazer hoje esse assunto aqui, mediante a tudo que estamos ouvindo. Tivemos as mortes, tivemos as mortes. Mas bravos são os nossos guerreiros da segurança pública que lutam diariamente em nossa defesa. Tivemos a morte do cabo, infelizmente, tivemos. Eu vi numa matéria que agora, até agora, a viúva não encontrou força não encontrou palavras para contar por filho até agora que o pai dele faleceu. E aí você pensa que ela já passou por todos os problemas? Não. Ela vai entrar numa luta árdua para conseguir receber o que é seu de direito e com valores reduzidos. Então, mediante a tudo que foi falado, a tudo que foi debatido, eu trago nesse plenário a importância das nossas decisões, a importância dos nossos votos, a importância da participação nos debates, nas audiências públicas e nas discussões do que é benéfico ou não para eles, porque só assim nós estaremos de fato representando e honrando os nossos agentes de segurança pública, seja nativa, seja inativo, seja os nossos veteranos, seja a família militar, seja as pensionistas. E não simplesmente vir aqui fazer um discurso bonito, fazer um discurso comovente, ou falar o famoso estamos juntos. Mas na hora de colocar em prática, nós sabemos perfeitamente que não é assim que funciona. Então quero trazer a reflexão e dizer que mais que falar é honrar nas atitudes, é honrar nas votações, é honrar nas decisões. Obrigado, presidente. Próximo orador escrito é a deputada Rosane Félix. Vossa excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora presidente, deputados, deputadas e todos que nos assistem através da TV Alerj, gostaria nesse momento de cumprimentá-los. Senhora presidente, hoje é dia de celebração, né? Afinal de contas, nós estamos aqui hoje aqui na Assembleia Legislativa. Tivemos uma grande vitória. A igreja teve uma grande vitória, templos religiosos e as entidades filantrópicas. Senhora Presidente, há algum tempo atrás, aproximadamente três anos atrás, começou a ser cobrado indevidamente, uma cobrança absurda, indevida, do ICMS nas contas de luz das igrejas, templos religiosos e entidades filantrópicas. Eu lembro que era 2 de abril de 2019. Eu estava entrando aqui nesta casa e eu fiz um pronunciamento no plenário questionando a cobrança dos 32% do ICMS nas contas de energias elétricas das igrejas, templos religiosos e entidades filantrópicas. A cobrança foi suspensa, mas foi suspensa temporariamente, senhora presidente. Aí no final de 2019. No mês de novembro, mais ou menos, aproximadamente novembro, dezembro, essa cobrança indevida voltou a ser cobrada. Em 2020, mais uma vez, eu vim aqui nesse plenário, outros deputados também, viemos aqui falar dessa cobrança indevida. Aliás, eu até agradeço ao presidente desta casa, o deputado André Ceciliano, que também abraçou essa causa. Se eu não me engano, não era no, foi no mês de maio né, de 2019 ou de 2020, eu não lembro exatamente, mas ele também interviu. Só que ainda faltava vencer uma etapa. Houve, é, por parte do Estado, uma falta de comunicação. Enfim, a gente precisava vencer a próxima etapa, que era o Confaz. Então, senhora presidente, com isso, as igrejas voltaram a pagar o ICMS indevido e inconstitucional. Agora, no dia 3 de maio. De 2022, era uma tarde, final de tarde, eu recebi o telefonema de um querido pastor, Pastor Carlos Pedro. Ele me ligou e disse: Deputada, como está a situação do CMS? Naquele mesmo momento, eu entrei em contato com o secretário de Fazenda. Aliás, quero deixar aqui a minha gratidão ao secretário Leonardo Lobo, que me atendeu com muito carinho. Fui até ele, imediatamente ele fez contato com o um secretário de Fazenda de um outro estado. Porque esse outro estado havia pedido vista nesse processo, lá no Confaz. E ele, nesse mesmo. Eu estava do lado dele quando ele ligou, e ele falou assim: Deputada, já demos o primeiro passo, já entramos em contato com o secretário e vamos ver o que, é que está acontecendo. Eu saí de lá, imediatamente fui. Ao gabinete do governador Cláudio Castro. E aqui eu preciso dar uma paradinha para agradecer ao governador Cláudio Castro, que imediatamente pegou o telefone, fez contato com o governador desse outro estado, que afinal de contas eles tinham pedido vista sobre essa situação. Essa situação e o governador desse outro estado foi muito solícito e disse: governador Cláudio Castro, o senhor pode deixar que ainda esta semana nós vamos resolver essa questão aqui, nós vamos voltar atrás desse pedido de vista. E eu saí de lá muito feliz. Eu quero mais uma vez aqui deixar minha gratidão ao governador Cláudio Castro. E nesse momento, acho que passaram três dias mais ou menos, o meu telefone toca e a boa notícia chegou. No dia 6, de, dia, perdão, dia 12 de maio, no dia 12 de maio, o Confaz aprovou o retorno da isenção do ICMS. E essa, essa aprovação foi publicada no dia 13 de maio. Eu disse na minha, nas minhas redes sociais que foi realmente um dia de uma peregrinação, né? um dia de muita correria, mas graças a Deus esse problema, essa cobrança injusta foi resolvida. E aqui. É, eu disse no, logo no começo da minha fala que hoje era dia de celebração, porque hoje, dia 24 de maio de 2022, o plenário da LERJ aprovou o projeto de lei 5932-2022, internalizando o convênio com faz e restituindo o benefício fiscal. Vitória da igreja, vitória dos templos religiosos. Vitória das entidades filantrópicas. E algumas pessoas até questionaram, mas por que né? as igrejas são isentas do ICMS? Tia Ju, a senhora sabe muito bem disso, inclusive foi uma das deputadas também que lutou é, sobre essa pauta aqui. A igreja, e eu vou falar aqui da igreja especificamente, porque eu tenho 47 anos de idade e tenho 47 anos de igreja evangélica. Então eu vou falar do que eu sempre vivi. A igreja, ela chega em lugares que muitas das vezes o Estado não consegue ir. A igreja, ela está pronta para atender a população em todos os momentos momentos difíceis de pandemia, quando existem catástrofes naturais a igreja está lá. A igreja cuida das pessoas. A igreja cuida dos centros de recuperação. A igreja resgata o alcoólatra, a igreja resgata o viciado, e a igreja também contribui com a segurança pública e com a saúde pública. Porque a gente vai para as ruas para cuidar dessas pessoas, através do apelo, através da pregação da palavra de Deus, pregando o amor, essas pessoas se convertem e passam a ter uma nova vida, começam a ter um novo estilo de vida. E a igreja é responsável por tudo isso. Então, senhora presidente, mais uma vez, a minha gratidão ao governador Cláudio Castro, parabéns a todos os deputados desta casa, ao nosso presidente, o deputado André Siciliano. Eu não tinha dúvida né, que seria é, uma causa não só nós, não só minha, cristã e evangélica, mas de todos nós que entendemos o papel da igreja na sociedade. E eu termino dizendo uma frase que eu sempre gosto de dizer: o prazer da comunhão com a igreja não está no eventualmente, mas sim no rotineiramente. Por isso que eu, que estou sempre na igreja, que tenho prazer em viver na igreja, não só em período eleitoral, não, a igreja faz parte da minha vida, da minha rotina desde que nasci. Eu acompanho o trabalho de perto e vejo a necessidade e a justiça, né, de trabalhar em prol desta grande injustiça que estavam fazendo com as nossas igrejas. Mais uma vez, parabéns ao plenário. Quero agradecer a todos os pastores que me ligaram, né, que entenderam porque realmente demorou um um tempo para a gente conseguir resolver essa situação, mas eu quero agradecer aí a paciência de todos vocês e muito obrigada pelo apoio de todos. Muito obrigada, senhora presidente. Nada mais havendo a tratar, a, na presente sessão do expediente final, a mesma está encerrada. Tenham todos um ótimo, um ótimo final de tarde e um ótimo início de noite.